não esquece. Segura os moleque, tira o cílio da sala, bota o fone e dá o cunete. O Guile da Gillette, mirou juice na maquete. Seta 13/1 e a Alanis morreu 7. Mas tá liberado pra sedução, a explosão agora vale tudo e essa é só a introdução. Chegou, diz quer. Você quer? Chegou, diz cast. Se você quer, chupa meu chulé. Se você quer, chegou, diz cast. Se você quer, chupa meu chiclete. Um abraço, gente. Já começou daquele jeito pra vocês nessa terça-feira aqui, dia 7 de setembro. Dia do golpe. Teve golpe? Não teve golpe. Só saberemos no futuro. Já tá. Não tô bêbado aí. Um abraço aí, Miguel. Hoje eu não tô bebendo. Acho que por isso que eu tô. Tô mais bêbado que o normal. Tô dando flashback. Ai, meu Deus do céu. Sejam bem-vindos aí, ó. A um dos piores. Um dos piores podcasts do Brasil. Parece é pior. É pior ou não é? Pior podcast do Brasil, PX. Não é. É pior. Mariana Maciel, pior não é, Maciel? Pior que não é também. Quer dizer, a gente tá falando de Sludo, Sludo não é o pior podcast do Brasil. Tem muitos Agora, se estamos falando de outros podcasts que são os piores do Brasil, aí é o pior mesmo. E você, Mads, o que você acha que é pior que não é? Talvez, tem que ver isso aí. É, eu acho que é o pior sim, cara. Eu acho que precisa se esforçar um pouquinho mais pra você. Que precisa? Então vamos lá, hoje vai ser o dia da virada. A gente não tem assunto. Se cimenta com o pior. Hoje vai ser o dia da virada. Se a gente não é o pior ainda, hoje a gente vai ser. A gente vai. Hoje eu vou fazer questão de trazer pra vocês o pior programa que já teve. De todos os podcasts. Eu garanto pra vocês que vai ser um lixo. Vai ser uma bosta completa. Quem quiser dar um golpe no Discast, exatamente. Precisa de uma mesa de madeira e um patrocinador de escola de idiomas. Só patrocinar, cara. Eu não teria nada contra de chamar essa galera aí, não. Deixa eu só começar o programa aqui antes que. Só, que também não pode ser tão ruim assim, né? Ou pode ser? Ah, essa musiquinha, como que é, Marcel? Como que é? Ó, a Marcel é a única membro do Desludo que escuta o Desludo. Parabéns, Marcel. Essa música mesmo. A Katakatakatakatakol. O nome dessa música chama Katakatakatakotakotakotakotakol. Exatamente, galera. Esse programa é muito bom. Tô fazendo o meu melhor aqui pra vocês. Está ao vivo agora e em todos os momentos da sua vida. 7 de setembro, volta Bolsonaro 17 mesmo. Vamos acabar com o Brasil. Vamos afundar o país. Vamos afundar. Vamos acabar com o Brasil. Brasil 2.0 já começou, galera. É isso, agora é o neo-Brasil. Baixa o patch aí. Clica com o botão direito no Brasil e procura atualizações. Deletar. Não esqueça de seguir e apertar o sininho no Brasil pra você estar sempre atualizado. O sininho do Brasil fica na. Fica lá no Rio Grande do Sul, né? Aquela protuberanciazinha assim que tem ali do lado ali é o. Do Brasil, né? É o. Grelito, o que é mesmo? Grelitos. É o Cocorétio. Essa onomatopeia fica pior do que falar realmente a palavra. É engraçado, cara. É o Cocorétio do Brasil. Jambrolho. Jambrolho, Cocorétio. Aqui você pode ver que a gente expande o vocabulário assim das pessoas, né? Isso aqui é uma coisa de vida. Cocorétio é uma palavra que eu uso. Atualmente eu uso ela pouco, antigamente eu usava mais. Mas é baseado num jogo de Vita, que é aquele jogo dos bichinhos que sai rolando. Não sei, não lembro mais o nome dele. Ah, o Locoroco. É, sim. Locoroco. Aí o DLC do Locoroco chama Cocorétio. Cocorétio. Mano, vai todo mundo, cara. E os bonequinhos falam Cocorétio. É, exatamente. Nossa, era muito bom, mano. Muito bom. É foda. É de arrancar o cu da unhada, meu amigo. E sejam bem-vindos aí. O que você pode fazer no Desludo? Você faz o que você quiser da sua vida, dinheiro humano e você, mas se você quiser, você pode entrar em desludo.do pra ler textos. Agora tem textos lá, galera. Textos muito bons. Ah, não é assim.
É site. O Nelzão escreveu texto, Pala escreveu dois textos. Eu não vou nem prometer que vou escrever texto, porque não tá dando mais minha vida. Tá pura depressão. Dá vontade de, sei lá, de... Eu não tô nem bebendo hoje, pra você ter ideia. Tô deprimido que não tenho nem vontade de beber mais. É o nível da depressão que você deixa de ser alcoólatra, tá ligado? Depressão saudável? Depressão saudável. Se alguém tiver. Sim, mas além disso, o que mais que você pode fazer? Essa é a pergunta. Aí, o que mais? O que mais pode fazer? Você pode entrar no Telegram. Se alguém tivesse querendo parar de beber, você recomendava ir pra esse nível de depressão aí, hein? Eu recomendo, mas tem é igual aquela curva de programação, né? Que dependendo de um nível de alcoolismo, você fica muito bom programador. Mas que se beber, tipo, um pouquinho de álcool a mais, você estraga, tá ligado? Então é tipo uma... É uma taxa muito precisa de depressão, assim, tá ligado? Que se você ficar um pouquinho mais, um pouquinho a menos, estraga, tá ligado? Um pouquinho a mais, você vai pro crack. Um pouquinho a menos, você volta pro alcoolismo, entendeu? Então é mais difícil. Mas você acha que é uma coisa assim que pessoas que gostam de se desafiar... Sim! Velho. Essa coisa que gosta de desafiar me lembrou imediatamente do bombeiro que eu atendi na Cracolândia que falou: eu experimentei crack uma vez por desafio. Caraca, eu já ouvi várias histórias dessas, do tipo... É absurdo. Olha, eu digo pra vocês... Não fumem crack, não injetem. Eu digo pra vocês... Fiquem nas drogas mais leves. Obrigado de novo. Eu diria pra vocês que esse nível de depressão é o nível... É tipo como se fosse um golfe da depressão, tá ligado? É fazer um hole in one, tá ligado? Que golfe? Golfe. Se você bater o par, você chega no alcoolismo, entendeu? Aí se você, tipo, for no albatroz... Toma albatroz da depressão, assim, tá ligado? Albatroz da depressão. Entendi. Meti um menos dois aqui no bagulho suave, né? Então, tô no albatroz. Par 5 a depressão, tá? Quem quiser. Par 5 a depressão. Que depressão, hein? É longo. Você também pode mandar... Olha só, você também pode mandar perguntas no nosso CuriosCat, tá? Tô tentando, gente. Voltar o programa Os Filhos. Pode mandar perguntas no CuriosCat, tá? A gente não vai ler, provavelmente, mas... Não, a gente vai! Só se for boa. Só se for muito boa. Porque a gente não quer... lixos nesse programa. Quero mais. Esse programa vai me não responder, né? Na hora que o Storm chegou. Eu quero os lixos. Desculpa, chegou, então. Eu gostaria também de mandar um salve para o Datinha, Mikael Delph, Sunk Seven. Salve, Storm. Hideak Bitoru, Storm Dragon. Vou pegar na mão do Mikael. Queria mandar um salve. Nightbot. Zé Vitor. Antigos de luxo hoje. Quem mais que tá aqui? Neymar tá assistindo. E Acusa PK, faz tempo que não vem, mas hoje veio. Hideo Kojima também tá assistindo. Isso. Hoje eu tô 100% carregado pra vocês, e obrigado aí. Gabi The Witch tá aqui também. O cara que atacou o carro do Beat Takeshi com a faca lá em Veneza. Isso. Denilson, a melhor arroba da Twitch. Ele foi preso, esse filho da puta maluco. Ricardo Loge. Quem mais? Ó, o tutorial de como fazer boas perguntas é o seguinte. Didi Game Boy. É isso, acabou. Pronto, são todos esses que estão aí. Boa noite, gente. O tutorial de fazer boas perguntas é... Primeiro, é assim... Eu tenho uma pergunta pra fazer... Pronto. Não. Se você não tiver, não pensa. Não pensa. Isso aí você inventa na hora. Mas o negócio é o seguinte. Só assim, vou mandar uma pergunta. Beleza? Qual que é o formato aí da boa pergunta? Tradicionalmente. É você fazer uma pergunta irreverente... Dentro de um campo que algum dos... membros domina, de preferência uns três assim. Então, tem só uns quatro assuntos possíveis aí. E aí, essa pergunta tem que ser irreverente o suficiente pra ser engraçada, mas não pode ser imbecil. Daqueles negócios assim, Hintz, se você tivesse que comer 7 quilos de bacon, como é que você comia 7 quilos de bacon? Aí, eu fritava 7 quilos. Acho que a questão é que precisa ter um dilema moral envolvido. Não, mas aqui o dilema moral dessas perguntas são sempre tipo: ah, por 5 bilhões de reais você faria tal coisa que é moralmente questionável? A resposta é sim. Tem que ser uma coisa que se você fosse...
se você pudesse transar com a Dua Lipa, mas você teria que cortar seu pinto depois, você faria? Não. Esse é o tipo de pergunta que a gente busca nesse programa. Porra de Dua Lipa, velho. Volta aí de novo a nossa discussão de pessoas que parecem que tem 15 anos, não dá mais. A Dua Lipa parece que tem 15 anos? Ah, Maciel do céu. O que você tá falando, Maciel? Não, isso pega não viu a foto da Dua Lipa aí agora. A mina tem 1,20m de altura, velho. Quem é baixinho agora não pode. A Dua Lipa é literalmente modelo, Marcelo. O que você tá falando? Ela tem 1,90 de altura. Vou ver agora a altura da Dua Lipa. Eu confundi a Dua Lipa com a do cabelinho. Ela é mais alta que eu. Com a do cabelinho. Como é que é o nome da do cabelinho? Ariana Grande. Não, Ariana Grande, por sinal, eu acho ela muito bonita. Mas a Ariana Grande, ela tá com algum problema. Assim, não gosto daquele. Eu não gosto daquele problema. Cada dia ela tá mais morena. Não. Eu não gosto daquele negócio de você falar assim, essa pessoa tá doente, tá ligado? Porque é meio zoado ficar falando isso pra pessoas famosas, tá ligado? Mas a Ariana Grande, ela tá cada vez mais magra, cara. Ela tá muito magra, cara. Muito magra mesmo. Assim, deixa eu ver. Ariana Grande 2021. Ela tem emagrecido muito. Quem acompanha assim, ela tem emagrecido muito. Quem acompanha? A Dua Lipa tem 1,96. Não tem 1,96. Olha só. 1,73, já olhei. Nós tivemos aqui, com licença, peraí, só um pouquinho, só um instante. Pode falar. Alexis Wilkes reescreveu com Prime, já está escrito há 8 meses. Mandou boa noite. Samuel PX se reescreveu, grupo 1, já está escrito há 13 meses. Obrigado. Mandou um Lora. Ó, eu tô tão ruim que meu cabelo tá com frizz. Vai vendo isso aqui. Olha isso. Pode enterrar. Hideaki Vitoru também se inscreveu com o Prime. Está inscrito há meses. Vários inscritos. Obrigado, inscritos. Uma boa noite a todos. Muito obrigado, inscritos. Vou ensinar hoje pra vocês como faz um programa ruim na internet. Principalmente eu. Vamos lá. Eu quero saber de vocês. Se não parece. Já falei isso. O vocalista dos Strokes. O cara é muito alto. Assustei quando eu vi. Ó, eu vou falar pra vocês. Pode falar. Eu quero. A House. Quem que falou que a House é muito bonita? A House não é muito bonita, PX. Não é muito bonita. Aquele bichinho do. Essa do menina. É a cantora lá. Médico? Essa mulher aqui, Marcel. Vamos deixar Marcel decidir o que é uma mulher bonita, porque ela tá num campo neutro. Você falou que ela era muito bonita. Você acha ela. Não acha ela muito bonita, Marcel? Não acho ela muito. Quem? Aonde, essa aqui. Tá na minha cara ainda, que beleza. Você acha muito bonita, Marcel? Essa moça acho aqui? Muito bonita, mas não tô vendo a moça. Essa aqui, ó. Ah, ela é bonitinha, ok. Nossa, ela é muito linda. Eu não gosto, assim, a minha mulher, ela acha perfeita a House. Acho perfeita. Nossa. Mas não, o peito da House, eu acho meio... Ela é dançandinha? Ela é cantora? Ela é cantora. Os últimos 2 CDs dela são muito bons, também recomendo pra vocês. Ela é milf, assim, ela teve filho agora, né? Quem quiser acreditar, que acredite. O quê? Que ela teve filho? Que ela teve filho. Ela é muito bonita. Não dá, não. Eu sinto que precisa mais do que ter filho pra ser milf. Aí a gente vai ter que entrar Na discussão genética do milf. Né? Exatamente, o PX, sabe? Eu acho que o PX não gosta dela é que a House ela é basicamente aquelas minas que usa peruca, tá ligado? Então, tipo. Ok. Ela é das peruqueiras. Então o cabelo dela, você vê elas nos eventos, normalmente ela é assim, tá vendo? Ela é assim. E mesmo assim é uma moça muito bonita, tá ligado? Eu vou te dizer que eu gosto mais dela de cabelo curto, porque eu achei ela cara. Dali. Cabelo curto ela fica mais bonita. Cara, o quê? De cabelo curto ela parece um cotonete. Ai, mano, não, vai se fuder. Olha os caras, como... Vocês lembram? Olha os caras. Deixa eu pegar uma foto do Saman PX aqui. Saman PX. Caralho, o Rink se engasgou, nunca mais volta. Ele tá procurando... Não! Esse cara escreveu Saman PX, é muito legal. Vocês não estão escutando aqui?
Império dos Monstros, vê aí, Império dos Monstros. O pessoal tá me escutando, no podcast tá escutando, né? Tá uma merda o seu áudio. No podcast vocês estão me escutando, né? Agora acho que voltou. Fala mais. Alô. Tá engraçada pra gente. Alô, não, pô. Tamo e bem ainda. Pera aí, então deixa eu sair daqui do Discord, deixa eu entrar aqui de novo. Aí, tá escutando agora? Normal? Alô. Vai falando. Agora? Não. Vai falando. Alô. Desenvolve. Eu sou o Samuel Higgs. Sejam bem-vindos. Tá bom? Agora foi. Samuel PX. Cara, Samuel PX fala que a mina é feia. Ó, o Samuel PX. Não falei Storm, que ela é feia. É linda, uma das melhores mulheres do mundo, cara. Eu não tá sei ligado? Que você é chato de eu ser feio. Eu não cês sei lembram, que é. Vocês lembram uns episódios atrás que a gente teve a discussão do porra, o cara não pode desgostar do negócio? Não pode. Que ele já odeia, né? É. Se não acha bom, quer dizer que acha um lixo. É isso que está acontecendo de novo, não aguento. Não. Por que você tá baixando pra ver se você achou foto minha, seu filho da puta? Não, é aquele primeiro Samuel PX? Esse é o Samuel PX. É o primeiro e o segundo, pô. De novo, lá vem de novo a foto do Holocausto, tudo de novo. Eu queria. Para! Falando em. Eu vi agora, tô olhando aqui. É linda, velho. Toma no cu. E eu lembrei que eu preciso fazer mais um comercial. Desculpa, gente, interromper. Mas vocês também podem gastar os seus deslocões que vocês ganham assistindo as nossas maravilhosas lives com diversas coisas. Olha só. Quando estamos aqui, por favor, gastem seus deslocões com várias coisas. Faz esse programa. A gente não tem mais assunto. São vocês que fazem o programa. Alguém gasta dinheiro aí pra gente fazer uma tier list de artista pop bonita. Nossa, para com isso, Samuel. Gasta aí agora. Quero muito. Gasta não. Por 3 mil moedas, você pode mandar um meme pra gente reagir. 5 mil, Rinks lê o horóscopo da semana. Às vezes funciona. 10 mil, você pode patrocinar o seu programa. O seu programa não, o nosso programa, no caso. E aí o seu logo aparece ali, ó. Ali, ó. Mostra aí, Rinks, onde que aparece o logo. Aí mesmo. O que mais? Por 10 mil pontos, a gente avalia o seu Tinder. Pode ser também o seu currículo, seu LinkedIn, sua carta de demissão, sua documentação de herança, caso você vai morrer em breve. Tudo, a gente avalia, a gente dá nota e ajuda a melhorar. Por 15 mil você pode pedir um tarô. E por 20 mil você pode recomendar jogos pra gente jogar. Não recomendo. E a gente joga, juro. A gente joga, mas a meio grande. Um dia a gente joga. Galera, o PX falou aí das as mais bonitas. Todas são lindas. Todas são bonitas. Até as feias são bonitas. Que tipo a Miley Cyrus. É feia ela, mas ela é bonita. Porque tem a sua beleza, tá ligado? Poder do dinheiro das plásticas, você consegue qualquer coisa. Eu sou meio. Como que é o nome do cara que falou que todas as mulheres são bonitas lá? Como que era? Eu tenho algum poeta brasileiro aí. Vin Diesel. Eu sou igual ao Vin Diesel, tá ligado? Pra uma mulher ser feia, ela precisa de muita feiura, tá ligado? É muita feiura. Porque todas elas têm o seu quê especial, tá ligado? Aquele... Desde que tenha dinheiro. Não, que tem dinheiro, cara. Não fala nada. Alguém encerra o Star vivo por um segundo só pra uma coisa. Mas assim, é impressionante que com o dinheiro qualquer pessoa fica muito, muito bonita, tá ligado? Eu não tô dizendo que atrai pessoas por ter interesse no dinheiro delas. Tô dizendo que elas usam o dinheiro pra ficarem mais bonitas. Por exemplo, eu discordo que todas as pessoas com dinheiro ficam bonitas, porque galera às vezes dá uma pesada na mão. É verdade, mas elas têm a possibilidade de se tornarem bonitas. Exato. Mas tipo assim, um negócio que eu sempre fico muito chocado, porque já é a quarta vez que eu reassisto The Office, né? Uhum. E eu sempre fico muito chocado com a Kelly. Tá certo que eles dão uma enfeiada na Kelly nas primeiras temporadas, né? Mas a Kelly, quando The Office vai ficando famoso, eu acho que ela vai usando muito do dinheiro ali pra dar um up nela, ela fica uma outra mulher nas últimas temporadas do The Office, assim, tá ligado? Ela não é linda, mas tipo, comparado com como ela era antes, ela tipo, deu uma mudada muito absurda, assim. Eu acho que todo mundo dá um up, né, das primeiras temporadas que aparece pras próximas. A própria Pam ali, que na primeira temporada tá só existindo, ela dá uma melhorada boa. Sim. E Kelly The Office Season 1. Vamos ver aqui, ó. Ó.
Vamos ver se eu acho uma boa aqui da primeira. Ó, essa aqui é a Kelly. Esse é o primeiro episódio que a Kelly aparece, tá? Esse é o primeiro episódio que a Kelly aparece no The Office. E aí, esse aqui já é lá pro final, ó. Essas aqui já é lá pro final. É que aqui também tá umas não puta de umas... Não tá aparecendo, é. Rinks. A gente tá vendo a sua cara. Obrigado. Nossa, Rinks, tá a cara dela. Deu certo aí, galera. Caralho, meu. Hoje eu tô péssimo, velho. Ó, essa aqui é a primeira que a Kelly... Que eles botam a Kelly. Eles dão até mais uma judiada nela nesse primeiro episódio aqui, tá ligado? Esse aqui também é bem do começo, assim, dela. Eles faziam... Eles forçavam, porque faziam os cabelinhos bem feios nela mesmo pra judiar dela, tá ligado? Mas aí, lá pro final da temporada, ó, quando ela, tipo... Ela, não sei se vocês sabem, ela é uma das produtoras da série também, tá? Então... É que a série foi ficando famosa, ela foi conseguindo dinheiro e pôde fazer uns cabelos melhores. Sim, ela... Não só cabelo, você vê que a maquiagem... Ela mesma, assim, o rosto... O conjunto da obra. Ela fica muito mais bonita. E ela e o Ryan se enfiam no meio ali, que os dois são produtores da série, né? Os dois aqui são produtores da série. E eles se enfiam em tempos esporádicos, assim, em episódios esporádicos, quando eles estão afim mesmo, porque... Eles não são personagens principais, então eles não aparecem sempre. Mas é bacana de ver que, tipo, todo mundo dá uma melhorada mesmo. Que nem a Marcel falou, até a Pan também dá uma puta de uma melhorada. Galera tendo dinheiro, é isso aí, né? Não tem jeito. Vamos, dou dinheiro aí pra gente, galera, que eu vou ficar bonito. Vocês vão ver. Dou dinheiro pra tirar o frizz do cabelo do Rinks rápido. Ó, mas você vê que meu cabelo é tão bom que foi só dar uma passadinha de mão aqui, já era, né, ó. Era só dar uma, né? Mãozona de cheeseburger. Por isso. Passou a gosma. Não, ainda tem um buguinho aqui, ó. Caralho, seu cabelo tá muito grande. Tá, né? Meu cabelo cresce muito rápido, cara. Caralho. Mãozona de cheeseburger. Então é o seguinte, galera. Hoje eu quero perguntar pra vocês. No começo do podcast, a gente foi desafiado a fazer o pior podcast de todos os tempos. Quem que desafiou mesmo? Não sei. Eu quero saber o que falta. Foi ele mesmo. Não fui eu que desafiei. Eu perguntei que se era o pior. Então, vocês falaram que não. Vocês me desafiaram, tá ligado? Tipo, o que falta pra ser o pior? O que, que a gente precisa pra ser sei o pior? Sei lá, aconteceu um crime ao vivo e a gente ser banido. Um trote. Nossa, é um crime. Nossa, mas isso aí... Um trote é um crime? Olha, isso aí os melhores podcasts fazem. Desculpa, gente, voltar no The Office. E fez uma boa pergunta aqui, que é quem o desludo seria no The Office? A gente não tem um teste do BuzzFeed aí pra fazer? Teste do BuzzFeed. Mas fazer tier list de atriz pop gostosa, ninguém quer. Não. Eu sou contra, vou ser bem sincero. Quem é você? Eu acho que essas coisas acabam com o clima do programa, tá ligado? É isso aí que precisa então, Rick. Está aí a sua resposta. Qual que é o clima do programa? Não, eu gosto. Destruiu, eu gosto. O Marcel completamente. Não, Marcel, deixa eu explicar pra você, minha querida. Marcel se esforçando ferrinhamente, carregando sozinho. Não tem problema, não. Não, tudo bem, vai lá, pode ir, boa sorte. Não. Eu sou o Marcel, deixa eu explicar, Marcel. É porque, tipo assim, por exemplo, o episódio passado eu gostei muito da ideia do Storm de fazer o negócio dos Pokémon lá. E foi legal. Só que a gente não sabe manter. Essa é a realidade. A gente não sabe manter. Eu não achei legal. Enquanto tu tava achando legal, só que daí quando tu terminou que caiu os vírus pela metade, daí tu disse que o programa tá flopado. É. Não, mas não é isso. A gente não sabe manter. Eu acho que a gente não sabe manter, tá ligado? Tipo. É porque tem que ser um negócio explosivo que gera discussão e engajamento. É igual, por exemplo, eu acho a Taylor Swift muito mais bonita que a House. Aí se fuder. Não. Muito. Mais bonita que quem? Que a House. Aí você tá errado. Tô certíssimo. Não. Ó, o Mikael falou aqui. O Storm falou que ia durar 10 minutos, durou 50 e foi chato. E aí depois banho o PX. tem algum tier list que dá pra gente fazer... Colocando o nome, escrever o nome e daí colocar na tier list, sim? Sim, o aonde site que é? Do tier list.
Ah, acho que ele não deixou botar texto, né? Só imagem. É isso. Pode botar imagem. Algum tier list com texto. Você pode abrir o Word e fazer no Word, se você quer usar texto. Nossa, aí vai ficar muito ruim. Eu vou. Será? Não, era pra ser o programa. Se você googlar um, provavelmente já existe um tier maker com esse negócio, tá ligado? Se quiser achar. Tier list with text. Deixa eu ver aqui todas. Aqui, ó. Já achei um aqui com várias cantoras pop. Tem. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, não, mas não quero com várias. Quero fazer as nossas. Tá, cadê a cantora pop? As nossas? Qual que é as... Então, mas aí você escolhe as nossas da lista, pô. Então vamos lá, vai. Cadê? Bota aí, vamos fazer, vai. A gente podia fazer... Mas eu vou fazer os dois, né? Vou fazer esse e o da Maciel aí. Vou fazer os dois. A gente podia fazer, ao invés de uma tier list, a gente podia fazer igual aquele joguinho lá da porra da camiseta, do Jackbox. Tipo, bota duas. Qual que é mais... Beleza, essa é mais bonita? Deleta a outra. E aí vai andando pra frente assim. Fazer um bracket, é um bracket que você quer fazer? Deixa eu ver. Não, gauntlet, basicamente. É uma versus um e tipo, aqui sobreviver. Meu pop list bracket. Deixa eu ver aqui. Nosso amigo Gabrieleiro passou um sub adiante que foi pro bolso do Wolfhard T0. Bem-vindo. Muito obrigado. Obrigado pelo sub, amigos. Muito obrigado. Vamos fazer aí. Bota aí a lista aí primeiro. Que esse negócio vai dar mais trabalho ainda. Passa a lista aí, PX. Onde tá a lista aí? Tá no Moderas. Tem 400 milhões de fotos de mulheres lá. Eu não sei se tem essa que vocês gostam, não. Ah, mano. Caraca, eu tô fazendo um teste do BuzzFeed aqui. E uma das perguntas é: que tipo de música você gosta de dançar? E uma das opções é músicas dos anos 90. O que, que é uma música dos anos 90, gente? Caralho, PX, essa tier list, PX, pelo amor de Deus, é uma mulher que é só, tipo, cortar na parte de cima da cabeça dela. Pelo amor de Deus, que porra. Que é mulher é essa? Cadê a tier list? Caralho, PX. Cortar. Bom, a gente não vai botar elas com certeza, né? Mas vamos lá, vai. É, vamos botar aqui assim na tela. Cadê? Na tela, vamos lá. Vocês estão vendo aí? Não estão, né? Não faço ideia. Já você não tem que mudar, você tem que mudar os nomes das Ô, Maciel, não fique triste. Depois de, qual que é a ideia que você tinha mesmo, Maciel? Você vai fazer a sua ideia depois. Nem sei. Teste do BuzzFeed de The Office. Não, aí foda-se. Eu tô fazendo sozinha. Eu quero saber quem que é Maciel. Eu quero saber quem que é Maciel, pelo menos. Eu não conheço duas dessas. Vamos lá, primeiro aqui. Essa aqui é a... É aquela que canta música Adele, triste. Adele é bonita. Tem que aumentar. Adele. A gente vai fazer o de bonito? Tá. Escreve do lado aí. Ultra gata, a mais gata, bonita. Ah, dá pra trocar os títulos. Bonita. Muito bonita. Não, pô, não pode ser bonita e muito bonita. Tem que ser linda. Muito, entendeu? Outra palavra. Muito bonita. Tem que ser outro tema. Absurda. Bonita. Muito, linda. Muito bonita. Você tem que botar ultra linda. Gostosa. Linda. Deusa. Deusa é pica. Deusa é pica. Pronto. E aqui é ok. Quem que okay. falou que a Adele era mais gata quando era gorda? Tá errado. Ela é mais bonita agora mesmo. Mas ela já era bonita antes. Feia é... Vamos até apagar isso aqui, que daí senão vão processar a gente mesmo. Se não, vira ofensivo, né? Tá ligado? É tipo, ok, e melhor não. Eu acho que melhor não é uma boa categoria. Dá um control mais aí, Rinks, pra aumentar melhor na tela. Não, tá muito pequeno pra mim, pra gente aqui na stream. Tá, peraí, então. Assim, uma delícia como que se faz pra... usasse um adblock, né? E não ficasse com essas bobagens na tela, mas tudo bem. Mas é que... Como que faz o... É outra coisa que tem que instalar o adblock nesse aqui. É, como que faz? Delete row. Pronto. Vamos pegar aqui. Beleza. Tá. Tá grande? Aí, tá grande pra você, aí, né? Aí, tá bom. Uhum. Tô sabendo discernir quem é quem, já. Tá, ficou pequeno de novo. O que aconteceu? Ele diminuiu um, eu acho. Ah, tá bom. Ah, agora sim. Deslinda, pronto. Assim, aí. Deslinda? Não, agora vai. Continua. Tá. A Adele é um exemplo de uma moça que ela é bonita e ela é bonita. Ela não é linda, eu não acho que ela é linda, não acho que ela é deusa, ela é uma moça bonita, tá? E tipo assim, moças bonitas, ok também. Tipo, você namoraria uma moça ok também, depende, porque as coisas não é só por beleza, como a gente diz, né? Que isso, mas, cara? É, com certeza. Não é só metelagem.
Não é só meter laje, exatamente. Aí, nós temos. Essa segunda eu não sei quem é. Eu não sei quem é. Alicia Keys. Não, mas e daí? Eu não vou botar ela, desculpa. Bota a categoria do não sei de novo, então, ali, eu desgraço. É Amy Winehouse. Amy Winehouse é ok pra bonita. Só que. Eu acho que ela tipo, é ela, ok. Melhor não? É que depende do momento da Amy Winehouse, né? Pra mim é ok. Não, quando ela tá sem ser craque, sem tipo, né, gente? Hoje em dia, certamente eu não ia querer. Hoje em dia é melhor não. Tá. Então, Amy Winehouse, você acha melhor não, Mads? Não, eu tô alheio aqui, eu não sei o que. Eu tô mais alheio que o Mads. Tá, Amy Winehouse deve ser muito divertida, essa que é real. Isso é fato. Deve tomar umas e começar a cantar no meio do bar, puxar pra dançar. Ainda mais porque deve ser muito divertido se conversar com um fantasma, né? Então deve ser muito divertido mesmo. Estamos falando aí, a Ariana é linda. Pera, a Ariana parece que tem 12 anos, eu passo linda mal. Também. Eu acho ela linda também. Velho, ela tem... Eu não consigo lidar. Vamos procurar umas fotos normal dela, Marcelo. Pô, eu não consigo... Isso aqui é das antigas. Não, isso aqui parece que ela tá... Isso aqui é das antigas, não é de agora. Quantos anos ela tem hoje? 12. 24, acho. Pô, por que acho? Tá no Google aí, caralho. Que desgraçado. Tá no Google aí, caralho, é muito bom. 28! Ela é super velha. Sabia disso, pô. Nossa. Caralho, ela é bem mais velha do que eu achava que ela fosse. Era muito real, novo assim. Quando ela fazia aquele programa lá de... Os programas da Disney, né? Sim. Mas assim, Marcel, independente da cara de Lolita dela, ela é muito bonita, Marcel. É, ela é, mas eu fico meio... Fico meio desconfortável, assim. Não, você pode ficar desconfortável com a sexualização dela, mas... Nós não estamos discutindo isso, nós estamos discutindo se ela é bonita ou não, entendeu? Ela é bonita. Eu acho que o bonita entra nesse negócio de sexualização também, sim. Então tem uma categoria gostosa. Mas é um esquema porque assim. Porque tem gente, às mas vezes tem gente que não é bonita. Não. Às vezes tem gente que não é bonita. Mas tipo, é apenas ok, mas é gostosa. Gostosa é um tipo de bonita. Isso aí é fato também. Não. É sim, gostosa é um tipo de bonita, claro. Olha, você fala um tipo como uma variação? Ou o quê? Como mais um elemento que mais entra elemento, no sim. bolo, que você olha o bolo e fala assim, bonita. A gostosona lá da academia que tava tentando me aliciar uma época, ela tem um corpo escultural, tanto que o apelido dela é gostosona. Mas ela tem uma cara de quem já colheu muito tomate na vida. Não dá pra encarar. É, mas então, pô, tá aí. Tá, vamos botar aqui assim, ó. Vamos botar assim, ó. Gostosa, tá? Isso, obrigado. A gostosa, ela fica em cima do ok e embaixo da bonita, beleza? Pode ser assim? Tá, tudo bem. Eu acho que podia botar bonita barra gostosa. Não, podia botar bonita barra gostosa. Não, porque eu acho que são categorias diferentes. Tá. A Ariana Grande, ela não é gostosa também. Ela é gostosa sim. Eu acho que é isso que me deixa. Assim. Não é, velho? Para com isso. Você curte, então. Lucas Q. Claro que é. Atenção, Ariana Grande é gostosa ou não é? É. Foda-se. Tá, não, mas eu claro, acho. Cara, para, eu sei para, lá, claro, velho. É do inferno. Vocês estão de sacanagem, vocês acharem. Mas tudo bem, próxima. Próxima. Não, não vocês acham gostoso. Tá, dois caras acham gostoso, mas é que vocês devem gostar de mina muito magra, não é possível, porque. Não, é que gosto de vários tipos de mulher. Tá, também. Tá, vamos lá. Tá bom, próxima. Próximo. Tá fazendo tier list. Essa loirinha aqui, não sei quem que é essa loirinha aqui. Essa loirinha é. Ela é irmã da mulher que fez os gatões de Hazard, sabe? Ela é irmã daquela menina. Avril Lavigne. Avril Lavigne é linda. Linda. É linda, eu acho ela bonita no e ainda abaixo da... Colocaria ela bonita também. Nossa, as... para não, aí peraí. Não. Tem as duas Avrils na lista pra colocar? Não. Tem só a pós-morte. É verdade.
Porra, a baixa dela, você tá doido. É, você tá de sacanagem na baixa dela. Eu acho que se a gente for fazer tier list dentro do tier list, aí é foda, né? Tá, e daí? É linda, não, é linda. É linda, é linda. Linda, por favor, me dá a Avril Lavigne no Linda. Bonito. Já que vocês botaram ele na grande. Tá bom, vai lá. Já que vocês botaram ele na grande. Ah, linda, então, beleza. Aí, Beyoncé. Beyoncé, não, então. Ela tem um status por causa da beleza e da beleza, gostosura e de status dela, que ela tem que ser deusa, senão... Sim. Eu aceitaria deusa se ela não tivesse sido chifrada absurdamente e tivesse voltado com... Mais uma vez, botando a culpa em quem é chifrada e não em quem chifra. Eu não aguento mais. Já era, deusa. Deus. Depois você bota em deusa, não, você esquece. Exatamente. Billie Eilish, aqui já é perigoso mesmo, porque... Imagina entender alguma coisa sobre cantores pop. Isso é bonita. Nossa, eu tenho tier list todos os CDs que eu escuto, cara, de pop feminino. É, a gente quando é um grande mestre do pop. Quando ela desficou... Agora, né? Nesse disco aí que saiu esse mês. Ah, quando ela desficou gótica, acho que ela ficou meio esquisita, mas ela ainda é bonita. Não, ela é bonita, sim, e ela é meio esquisita, porque apesar eu de ela ter... Eu acho que o esquisito faz parte do bonito dela. É. Eu acho ela ok, é na verdade. Cara. Eu acho ela ok. Eu choquei? É. Não, que é bonita. Ele acha bonita, porra. Bota, eu acho que junto com a dele, ele tá justíssimo. Tá. Caralho, é. Quem que é essa aí? Britney. Linda. Britney e deusa. Cria um tier acima de deusa. Britney e tier, não, cara, vamos lá, passa o suave. Eu acho que dá pra fazer um tier só pra Britney, que é o Free Britney, e a gente não fala mais sobre isso. Boa. É, pode ser. Vocês estão ligados não que. Não vamos avacalhar, não. Teve uma época na internet que a internet ela só existia porque as pessoas estavam na expectativa de ver fotos peladas da Britney Spears, né? Vocês lembram dessa época? Não, eu concordo que a Britney é tipo assim, a única coisa que eu acho. Bom, mas eu vou confiar no gosto da internet. A única coisa que eu acho é que a Britney foi meio um hype de uma geração assim, mas em questão de beleza, tá? Em questão de cantora pop, eu colocaria ela como deusa sem sombra de dúvida. Não, mas beleza também, cara. Embora ela não tenha talento nenhum, ela é uma das cantoras pop totalmente da parte de produzidaça, tá ligado? É. Mas, tá, vamos botar ela deusa. Mas ok. Eu ia dizer que eu acho apenas ok, mas tudo bem. Camila Cabello. Apenas ok também. Camila Cabello é uma mina que eu deus acho... Não tenho referência da Camila Cabello. É a Cinderela, ok. Cinderela, ok. Ah. Nossa, nem fudendo. Camila Cabello, ela é... A terceira Cinderela latina do mundo. A Camila Cabello, ela é uma mina normal. Ah, ela é bonitinha, é uma mina normal, sim. Ela é ok. Pra mim, ela é literalmente uma pessoa que eu encontraria na rua em muitos lugares. Sim, eu colocaria ela quase no topo, sinceramente. Quase assim, eu vou colocar ela no ok. Quem que sobe mais aqui? Quem que sobe, vai? Eu subo. Ela é ok. Ok. Ela é bonita. Ela é feia. Ela é bonita. Ela é feia. Falta nela uma brabeza que a Michelle Rodrigues tem, sabe? É, então. Sim. Fato, bonita, fato. Vai, bonita, vai. É bonita. Como que é o nome dela? Esqueci. Luigi Vigo. Celine Dion. Celine Dion. E aí? Celine Dion. Celine Dion é o ok mais fácil da minha vida. Né? Ok. Boa noite. Celine Dion não é bonito. Estamos fazendo tier list de qual cantora pop mais gostosa. Entendi. Mais bonita, gostosa. Não teve uma gostosa até agora. Eu sei uma que é gostosa que, tipo, 100% aqui, que eu já tô até. Foi feito pra ela esse tier list aqui. Tá mapeando já, tá vendo? Tá. Cara, já tem o viés do tier list. Não tem. Cher! Essa aqui eu não sei quem é isso aqui. Charlie XX, a famosa. Ah, Charlie XX. Tá. Não gosto do CD dela. O único CD que eu escutei dela. Mas não é talento. Saiu uma música dela essa semana cujo clipe é ela dançando de sutiã e calcinha no funeral de um cara, então. Incrível. Entendi. Eu acho ela bem ok, assim, tá ligado? Tipo, eu acho ela gostosa e bonita. É, então. Eu tô nessa. Ela é linda. Então ou é bonita ou é gostosa. Menos que isso eu não aceito. Coloca a gostosa. Ela é gostosa. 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 Porque ela é bonita e gostosa. E a Cher?
Calma, para. Eu tava olhando a Camila Cabello ainda, tá indo muito rápido. Pô, a Cher é foda, né? Eu não sei se a Camila Cabello é gostosa, mas tudo bem, próximo. A Cher é foda. A Cher é foda, de fato. Acho que dá pra botar em Deus e tranquilo, teve uma época muito absurda dela. É, isso, tem que lembrar a Cher do passado, não a Cher é, eu acho que nem hoje. Eu acho que Deus não é nem um status acima de linda, é um status de, tipo, realmente... É. Mítico, né? Status, status. Mas é beleza mítico. Também, porque ela era muito. Essa mulher era fantástica. Olha a altura dessa mulher. Nossa, a Cher não é alta! A Cher não é alta? Em 74. Caralho! Caralho! Eu achei que ela fosse autônoma. E essa aqui? Quem é essa aqui? Calma, deixa eu ver. Ela tem uma aura, ela tem uma aura de ter 1,90m tranquilamente, assim. É o que eu pensava também. Coloca a Cher. A Cher está hackeando o site. Quem você tá perguntando quem é, hein? Eu não sei quem são as próximas duas ali, não. Essa aqui é a Demi Lovato. Demi Lovato. Não, ah. Não, mas antes da Demi Lovato, eu não sei quem são as duas. Ray Jepsen, é deusa, deus. Ah, de vermelho é a Carly? É, deus. Ah, tá, tá difícil. Qual que é essa aqui? A Carly Rae. Tá apenas ok também. É. Eu, vou botar no tá okay, linda. Tá bonita. Com respeito aqui. Lamentável isso. Verdade, é muito cruel. Tá, vamos botar, Diana Ross. Vamos botar no bonito. Bota no bonito. Diana Ross era muito gato. Tem que equilibrar as opiniões. Caramba, essa foto da Diana Ross é de quando, velho? Mas bem recente. Ela tá muito velha. Essa aqui? Essa, não, Diana Ross, onde que tá a Diana Demi Lovato, primeiro. Demi Lovato, vamos na hora. Demi Lovato. Demi Lovato, cara, é uma das mais injustiçadas, porque ela é uma mina que sofre muito, né? Então... Melhor a gente não tá fazendo tiro de sofrimento, melhor, tá fazendo tiro então, de mas... Tá bom? Melhor não, tá bom? Melhor não, Demi Lovato? É, melhor Demi Lovato. Demi Lovato não quero na minha casa, não. Se me desse like, não tinha match pra ela, viu? Não tinha. Ô, louco, cara. Eu acho ela muito bonitinha. Não, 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 para. Caraca, é que então, assim, aconteceu tantas coisas com essa menina, que essa menina é a mais... Isso que eu falo, ela mudou okay. Muito. Ela teve fases muito... Eu acho que ela é ok, ok. Tipo, pra mim é melhor não. Melhor não? Tá. Ah, bota no ok. Quem ela é bonitinha. Ela é bonitinha, ok. Quantas pessoas querem descer ela? Fala aí, vai. Tá bom, no ok. Eu acho que eu não melhor não. Essa tier list é que o pessoal tá usando, né, enquanto a gente tá falando. É que é? Sabe quando tu tá no Tinder, daí aparece a menina, daí tu pensa, ah, ela é ok, daí tu vai dar o like, daí tu pensa, melhor não dar espaço pro azar, daí tu dá um X. Não sei. Não sei, mas se eu soubesse... Mas é que vocês nunca estavam no Tinder também, né, falar... Não. Exatamente. Que eu vou mostrar. Caralho, oh, não tem a house aí no bagulho. Não tem a house que a gente tá discutindo. Ah, adiciona. Tá. Não tem? Lógico que tem, não tem não? Não tem a house. Não tem a house. Ali, aquela de chapéu ali é quem? Cadê? Você acabou de passar. Essa? Atrás de Janet Jackson. Canto superior direito. Isso aí. Para que a gente tá atrasado. Não é a house, não é a house. Não é fudendo a house, tá muito baixo, não sei também o que é não. Abre o modo hacker aí. Então, mas o modo hacker tá com as. Tá com os nomes esquisitos. Tá com o nome da imagem. Janel. Não sei quem. Janet Jackson ou Janel? Famosa Janelle Monáe? Famosa Janelle Monáe? Não sei não, mano. É, porque tá muito pequena essa porra e não dá pra ver. Deixa eu olhar no meu. Vamos pegar as óbvias aqui antes. Ela vai. Mesmo. É lindo isso mesmo, linda. Vamos pegar as óbvias aqui, vai. Vamos, vai. Lady Gaga. Lady Gaga é uma discussão foda aqui, porque Lady Gaga também tem momentos, né? Eu acho ela linda, a Lady Gaga. Eu colocaria ela no linda. Eu também. A Lady Gaga, pra mim, ela já atingiu o estado de deusa, porque... Se alguém falasse deusa, eu aceitava, de fato. Porque, tipo assim, se não tem uma... Eu acho que das atuais, ela já chegou no nível de deusa, tá ligado, assim... Das, tipo, pós-2000, assim, mas... É... Ela tem o caminhonetona. Mano, ela já fez CD de jazz já, tá ligado? Ela tem uma caminhonetona, ela não tem tipo... Isso aí não é acreditável. E ela é bonita no CD de jazz dela, Hinks? É, muito. Com o Tony Bennett, ela é muito gata. Pior que ela tá gata no CD de jazz. Ela é tipo uma Jessica Rabbit, assim, só que na medida do possível.
Pode botar num deus. Por favor. Tá. Together e Shallow Now. Vamos ver mais uma óbvia aqui. Juntos e Shallow Now, olha. Ah, Taylor. Pega ali embaixo. Onde tá vendo a Juntos cena? E Shallow Now. Lá embaixo. Quem é essa outra menina? Quem é a outra Katy menina Perry. Que cara de criança também, que é da Disney? Tá aqui na lista também. Cadê? Bom, namorada de Justin Bieber, a Selena Gomez. É, outra aqui também, eu fico angustiada, mas tudo bem. Ah, mas ela é bonita. Bonita pra linda, a Selena Gomez. A Selena Gomez, assim, a Selena Gomez, ela é bonita e ela é bonita. Ela é linda, ela é linda. Só que ela fica linda por causa do carisma dela, ela é uma menina. Ela é linda, eu acho ela linda, eu acho ela linda fácil. Eu acho que tinha que ter uma categoria bonitinha e botar ela lá junto com, não lembro quem era. Se você assistir qualquer coisa que seja dela, fora música, ela, dessa lista aí, todas aí, é a pessoa que você mais deseja ser amigo dela, tá ligado? Sabe uma pessoa que você assiste e fala assim, pô, eu queria... Nossa, vai tomar no cu, cara. Ela é sensacional, velho. Namorada do Faustão. Bem lembrado, explode. Quem que já fechou no intervalo Super Bowl, Selena Gomez? Ah, não, Lady Gaga. Ah, sim, não, Lady Gaga. Katy Perry também fechou. Só que Katy Perry pra mim não tá no nível lindo, não tá no nível deusa. Ela tá no nível bonita, é. Bonita. Antigamente ela era linda, hoje ela deu uma caída em Mamães e o último CD dela foi horrível. Foi Mamães? Péssimo. O que que tem o Mamãe? Caraca, a mulher não pode engravidar que o Rick corta da vida dele. Não, é diferente, ela não tomou a postura de mãe, ela continua tentando ficar, tipo, mocinha ainda, tá ligado? Isso é uma coisa que me irrita muito nela. O último CD dela foi basicamente um plágio dela mesma. Ela se plagiou absurdo no último CD dela. Conceito poderoso que é se copiar. Velho, conceito poderoso isso. Spoiler do próprio CD. Não, é sério. É tipo, não vou fazer mais o mesmo, mas sabe? Não sei mais o que inventar, vou pegar conceitos meus que eu nem sei mais como eu criei e fazer igual, tá ligado? Foi basicamente isso, tá ligado? Só que sem... Aí essa aqui é uma que eu falei que tá Rihanna. Rihanna é o do tier da gostosa. A Rihanna é gostosa, exato. Sim. Concordo plenamente. Ela é bonita demais. Não, mas também, mano, se tem alguém que tem que tá no tier da gostosa é a Rihanna. Rihanna é a mulher mais sexy que tem, cara. Toma no cu. Ela é muito o quê? Testuda? Testuda. Mulher, eu acho ela muito bonita também. Esse que é o problema do gostosa, é porque ela é muito bonita também, absurdamente. Mas ela é uma mina, sei lá, cara, poderosíssima, acho sexy mais demais, matadora. É mais gostosa que bonita, assim. Ela é uma mulher que arrasta. Acho mais bonita que gostosa. Total. E a outra que também muito parece que dá vontade de ser amigo dela, porque ela parece uma porra louca total, essa mina. Quem? Sun 7. Obrigado pelo Sun 7. E depois eu faço uma dancinha. Zero deu sub. Faço uma dancinha aí em breve. Ó, tá, Madonna não vamos nem discutir, tá? Vamos nem discutir Madonna. Eu queria propor outro tier. Madonna? É, então, eu queria propor um tier que é o tier velhas. Não. Acontecendo, elas vão chegar, as velhas. Eu tô vendo elas todas aqui. Madonna é uma, mas tem outras. Eu tô tipo... Sim. Maravilhosas, Cher. Incríveis, divas inacreditáveis, porém velhas. Velhas. Que não é a proposta, não é a proposta desse. Porra, gente, vocês falam pra gente que não, é o Wayne House fora do crack, não sei o quê. Por que não pode ser a Madonna? É, então, é quando ela tava nova, também acho. Acho que essa tia aí não precisa botar. Ah, então a gente tá bom. Contextualiza pros melhores momentos. Não, é o auge da pessoa. É o auge. O mega fã da Madonna me surpreendeu agora que pareceu um pouquinho que eu tenho que esperar. Cristina Aguilera é um caminhão, né, velho? É gostosa também. O bagulho é de gostosa pra linda, tá ligado? Eu acho ela mais gostosa que bonita. É gostosa. Gostosa, então, gostosa. Cristina. E canta muito, né? Aguilera. Cristina, ó, da lista aqui, se for falar de talento de. Aí é outro tier. Aí é outro. Então, mas aí, ó, Demi Lovato, Cristina Aguilera. E Ariana Grande, essas três aqui carrega a lista inteira. E Lady Gaga. As quatro. E Beyoncé, cinco. Cinco mulheres que carrega tudo. As cinco que carrega tudo. Você botou Demi Lovato no nível de talento. Eu não acredito. Demi Lovato e não colocou a Marina. Eu vou chorar. O quê? Demi Lovato? Cara, pelo amor de Deus, escuta Demi Lovato cantar, meus amigos. Eu já falei, Demi Lovato, o problema dela.
Não, para, pelo amor de Deus. Para. Não, você nunca escutou. Para. Duvido que você escutou, para, você tem que ter novato. Mas fica no teu lugar aí. Fica no teu lugar. Fica no teu lugar. O bagulho é o seguinte, cara. Demi Lovato, já falei. Problema dela, menina depressiva, se envolveu com um caso de suicídio, droga e o caralho A4, se afundou na porra toda. Mas é talento demais. Ela canta. Para. Canta que é um caralho essa mulher. Canta que é um alcance vocal absurdo. Absurdo. Não. Calma, você compara. Qual que foi a lista de super cantores que você botou? Dessas Lovato, aqui! Lady Gaga. Dessas aqui, Demi Lovato, Cristina Aguilera, Lady Gaga, Ariana Grande. E Beyoncé. Não dá Helena pra botar Grande. Demi Lovato aí, não. Dá pra botar sim. E assim, eu tiraria Demi Lovato se a gente fosse colocar aqui a Mariah. Mariah também. Um rebento de cantora, tá ligado? Ai, mas a Mariah é um nojo de pessoa, tu quer mesmo é um botar nojo em pessoa. Lugar? Não, ela então, é eu tenho que votar. Ela é não é gostosa, ela é ok. Ela é velha, né? Pra velhas, é. Gostosa. No auge ela era velha. Ela sempre foi velhas. Não. Eu gosto da Mariah no tier velhas. Eu gosto da Mariah no tier velhas. Cara, ela quando que a Mariah foi velha? Foi nova, cara. Pode, nunca teve. Troca de velha por asilo logo, já. Peraí. A Pink, eu não sei nem por que existe a Pink, cara. Não ok, sei que... ok. Ok. É, Taylor, vai lá. Taylor bonita ou linda? Ué, linda ou é deusa? É bonita, linda. Gente, não. É linda. Linda. Ela é top linda ou bottom deusa? É, exatamente. Nossa, isso senhora, aí é uma resposta imperfeita. Deixa eu ver o linda dele. Tá, eu só vou falar o seguinte, na nossa definição de deusa, eu não coloco a Taylor ainda, porque eu acho que a Taylor ela é muito hype da mídia, tá ligado? Será que ela é hype da mídia? Não tô entendendo, não. Ano passado. Tem 6 Grammys, não? Tem 6 Grammys. Então, mas por quê? Por quê? Ano passado o melhor CD foi o da Dua Lipa. Por que que ganhou ela? Ué, porque. Bom, na sua opinião, né? Não, tanto que eles deram daí o melhor. É uma mais bonita que a outra, né, Higgs? Por isso que ganhou o melhor CD. Exatamente. Vou botar em linda. Bota em linda de uma vez. Só pros caras pararem de chorar. É que ela tem o se for galera chata, chato de você. Depois os caras. Depois a gente fala que os caras gostam de osso e. E ó. É? Não, as lindas deles é ó, só as. É, então! Eu tô revoltada com esses lindos aí, na moral, mas tudo bem. As lindas, né? Não? É, exatamente. Ó, aqui, Miley. Miley é difícil, hein, cara? Miley é judiação. Ok, mano. Ok. Eu colocaria ela em velha. É velha. Ela já tá velha. O último clipe dela, ela tá muito velha, mano. O último clipe dela. Ela tá ficando aquelas velhas do Texas, quer ver? Como que é o nome dela? Miley Cyrus. Tá tirando com a minha cara, né? Por quê? Olha a cara de velha dela, Lid. Não, tu tá zoando, né? Por quê? Eu tenho 30. Eu tô quase com a cova também. Cadê a Miley? Cadê a Miley? Angels Cuida like que a gente you. Vai ser banido. Cuida que a gente vai ser banido. Que pé na cova, doido. Ah, deixa eu achar mais. É que assim, eu tenho que... Na thumb deu pra ver já, eu entendo o que tu quer dizer. É. Aqui, ó, olha aqui, essa imagem. Fatos de uma arena de emoções e dor e sangue. Nossa, essa imagem. É assim, vocês têm que assistir esse clipe inteiro, a música é muito boa. Ah, não vou fazer isso não. A música é muito... Não, mas por que, Peixe? Por que você tá discutindo cantora pop? Você não gosta de pop. A Demi Lovato é um lixo. A menina que lançou aqui, eu não vou escutar a música dela. Tá velha texana. Isso. Porra, velho. Vai tomar no cu. Botar ela na tier list aí, pau na máquina. É velha, ó. Ela tá ficando uma velha texana. Velha texana. Tá velha. Tá velha. Como é que é o nome da música? Ela tá ficando uma Dolly Parton mesmo, só que magra ainda. É isso. Concordo. É. Pelo amor de Deus. Angel, o que é o nome da música, meu Deus do céu? Angels Like You. Ela é ok, sim. Pra bonita. Tá, vamos lá, quem que mais tem aqui das top mesmo aqui? Não, aí tem a... Marina. Que tem como adicionar, tem como adicionar uma imagem aqui ou não tem, né? Não. Eu acho que tem que, se tu conseguir clonar ele... Vamos com essas, pelo amor de Deus. Lana Del Rey. Tá, peraí, nós vamos botar aqui a Demi Moore aqui como se fosse... Demi Moore não é cantora. Demi Moore. O que é essa aqui? Não é Demi Moore?
Por que tem essa Demi Moore aqui? Isso não é aquela Nelly Furtado? Não sei. Abre modo hacker. Ai, meu Deus do céu. Ó. Caralho, caraca, me chamaram a atenção. Quem foi que chamou a atenção? Foi a Mi. Me chamou a atenção com uma coisa muito preocupante dessa lista. Não tem a Nicki Minaj. Nicki Minaj, nossa. Eu estou enojada que não tem a Nicki Minaj. Nossa, Nicki Minaj. Vamos pegar essa... Ela é mais rapper, né? Faz sentido. Ui! Ó, essa aqui é velha. Como que é o nome dela mesmo? É a que tem uma mina que dança todos os clipes dela. É... Esqueci totalmente, mas sei quem é. A do Candelabro. A do Chandelier. Chandelier, isso. É velha. Tem a Janet Jackson aí, velha, idosa também. Janet Jackson. Cadê? Daí tem a Eterna Nova, né? Que também é deusa aqui, a... Jennifer Lopes é linda. É linda. Não, não é deusa. Um desses dias na é verdade, é linda, é linda, é linda, é linda. Tá. Tava com a bunda... Tava a bunda absurda. É isso que fica velha, então? Eu quero pegar uma aqui pra ser a Dua Lipa. Essa aqui vai ser a Dua Lipa, essa mina aqui, ó. Pronto. Ah, não tem a Dua Lipa na lista, né? A Dua Lipa a gente coloca ela no Linda também. Deixa eu olhar pra Dua Lipa, peraí. É foda porque eu acho a Dua Lipa linda mesmo. Eu confundo a Dua Lipa com a Ariana Grande, velho. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Nada a ver mesmo. Porra, ela é mó sobrancelhuda, parece a filha do... Que mocheiro. Parece a irmã do Fiuk, como é que é o nome dela lá? Irmã do Fiuk! Ah, mas é que pra ela fica bem, né, a sobrancelha não, assim. Fica bem sim, eu gosto de sobrancelha grande. Pô, incomparável essas duas mulheres aí que você falou. Mariana contra sobrancelhudas. Não sou, acabei de falar que gosto, ah, só parece a irmã do Fiuk, que eu esqueci o nome. Fiuka. E a irmã coisa... Esqueci o nome dela, que não tem nada a ver com o Fiuk, que o nome dela é... Cléo Pires. Cléo Pires, exato. Nós vamos colocar essa aqui como se fosse a House, e House também linda. Todas são lindas. Como se fosse a House. Você vai botar Gwen Stefani como se fosse a House. Gwen Stefani que já é... Essa é Gwen Stefani? 20 vezes mais bonita que a House. Essa é Gwen Stefani? Não é? Não é? Deixa eu ver aqui. Só se tiver pequeno e não tô vendo. É o Gwen, nossa, tá diferente, nossa. Cara. Ela tá com a boca pequena, né? Ela é mais linda que isso aí. Tem certeza que é ela. Não, então é ela mesmo, tá linda também. Ela é linda. É linda mesmo. Pô, é porque é muito ruim olhar na minha. É ela. Pelo menos aqui no meu computador. Essa aqui é a Lana Del Rey. Ah, tem uma Lana Del Rey aí. A Lana Del Rey é outra que eu acho essa que tá no ok, mas tudo bem. Tá no ok pra mim também. Eu gostar das músicas. Eu acho bonito. Quem mais aqui que nós bota aqui? Cadê a mina da bundinha? Não tá aqui também, galera? Bora. Bundinha. A Lorde? Não. Ah, não. Tá, entendi. A do disco da bundona. Foda que, tipo, as duas do momento principais negras não estão aqui, né? Eu acho desrespeitoso, sim. Que são do momento principais negras. Que já falaram aí, a Nicki Minaj e a outra lá que é rival da Nicki Minaj. A Unhuda, como é que é o nome da Cardi B? Cardi B, sim, as duas estão bombando. É, mas é porque. É, eu considero mais rap do que pop. Então, mas elas participam em, sei lá, todos. Basicamente, 90% dessas minas que já teve participação de pelo menos uma delas. Como rapper. É, sim, mas elas estão dentro, estão totalmente ligadas na indústria aí. Concordo. É igual, tipo, sei lá, A$AP Rocky também. Se ele fosse ver, ele tava aí nesse dedo, tá ligado? Bom. Ah, e tem a Doja também, sim. Pois é. Essa aqui, quem que é? Quem? Faço ideia. Bota a Ferg aí logo. Shakira, véi. Shakira, pô, Shakira é deusa. É que ela tá novinha aqui, a Shakira. Shakira, Shakira é deusa. Tá, eu acho que é isso aqui, né, gente? Ó, eu tenho um take revolucionário, que é essa Foca Twigs aí. Essa mulher, eu acho ela linda. Cadê a Foca Twigs? É da última fileira ali, a quarta da esquerda pra direita. Quarta da esquerda pra direita. Não sei, quatro. Ah, que tem as pintinhas no rosto. Não, pô, a quarta da esquerda pra direita, exatamente. É que tá. Acho essa mulher é linda.
Sério, mano? E Marina, ela eu é acho bonita também. Marina é inacreditável, o amor da minha vida. Ela e é essa, né? Quem é, que fala essa ela... aqui são as mais famosas. Foda-se o resto. Eu fico, porra, vai tomar no seu cu. Eu vi ela no Lola e ela é tipo a mulher mais gostosa que eu já vi na minha vida. É muito assustador. Não, Marina... Assim, das outras que não, são super famosas que não estão aqui hoje, é a copiadeira lá... Que é a copiadeira? Olivia Rodrigo. Olivia Rodrigo Plágia não tá aqui, e não tá aqui também a... Ó, pra mim Whitney Houston a também é linda. A Rina Sawayama não tá aqui também. É verdade. Que teve uns bons. Eu acho que aí. Essa lista é um flop inacreditável. Não sei porque a gente perdeu tanto tempo, né? Bom, achei boa essa lista. Achei foi que isso fantástico. Aí. Foi bom gasto. Achei que revelou aí preferências esquisitas, como por exemplo, Rings. Querendo botar Demi Lovato. Mano, Demi Lovato era muito Deus linda, Deus velho. Rings, ele definiu. Eu ainda não aguentei Miley Cyrus como velho, velho. Ela nasceu um ano, mas você já viu? Não é, não já é viu a idade. A idade é só um número, Luiz. Você já viu? Não tem cara de velha também. Você já viu quando a Demi Lovato a Miley Cyrus tirou foto? Tinha cara de velha. É, naquela época você viu quando ela tirou foto pelada? Ela já tava velha ali, velho. Já tava velha. As fotos peladas dela é foto de. Fica meio cringe de você ver assim, porque é mais ou menos uma véia pelada, tá ligado? É o que eu disse, no clipe lá do Wrecking Ball que ela tá. velho naquilo. Vocês estão com. Eu não acredito. Pontos, tava meio acabadaça, tudo bem. Não acredito que o Lana Del Rey tá aí mais. Ela, baixo aí ela deixa de estar acabadaça. Tem várias fotos aí mais recentes que ela não tá acabadaça. Concordo. Ó. Só vou falar pra vocês aqui, vamos pegar aqui, vocês vão escutar... Um documentário da Demi Lovato agora, é isso? Eu vou botar uma música pra vocês escutarem, uma não música pode só colocar! Não, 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 você escutar depois, eu não vou ligar, obviamente, né, meu? Eu não vou ligar. Então que música eu vou botar pra escutar, hein? Eu vou pegar o nome aqui pra vocês, aí você escuta em casa, de sair de casa. Ah, tá bom, tudo bem. Amanhã eu escuto. Quando eu trabalho assim, eu digo você. Isso aí, Lucas, foi do mal mesmo. Lucas humilhando totalmente, tá ligado? Amanhã é isso que eu ia deixar seu otário. Vamos pegar aqui, ó. Tem o coisa dela aqui. Eu quero pegar uma música pra você falar assim, pô, vamos escutar uma música só, tá ligado? Vou escutar. Vou dar apenas uma música pra essa idiota aí, pra essa paia, tá ligado? Quero escutar só uma, daí qual que você vai escutar? Então... Você acompanha ela desde Camp Rock, Hinks, ou... Não, eu escutei, tipo assim, eu nunca acompanhei essas épocas aí de, tipo... Quando, tipo, nem da Selena, nem dela, quando elas eram... da Disney, tá ligado? Tem que lembrar que o Hinks eu escuto CDs de todas elas, tá ligado? Bastante ainda. O Mikael tá dizendo pra recomendar o Heart Attack. Não quero nada. Eu quero um que mostre assim, a potência da voz dela, tá ligado? Vixe, porra, nenhuma mesmo. Eu queria mesmo, comentar em paralelo aqui que eu tava fechando as minhas abas e voltou a aba da Dua Lipa e o Hinks tem razão. Dua Lipa é linda, pô. Dua Lipa é inacreditável. Eu bati o olho de novo e fiquei, olha, realmente. Muito bonito. Temos um problema. E se você viu. Como eu já falei no fechamento de um outro programa aí. Se você ver o Instagram dela, é sensacional. O Instagram dela é tipo ela com a tia dela, assim, a foto tremida em Sorocaba. Aí ela com o cachorro dela, assim, tá ligado? Aí ela na piscina com a cara de bêbada, assim, tá ligado? Ela não tá nem aí, o Instagram dela. Aí tem uma foto puta produzida que você fala, não, essa foto aí ela tirou no estúdio, tá ligado? Mas, tipo, tem muita foto dela que é uma desgraça, cara. Ela parece aquela menina que cantora que foi no Big Brother, como é que chama? Manu Gavassi. Para, por favor, não. Parece, velho. É parecida com a Manu Gavassi. O que eu vou fazer? Não. A Dua Lipa parece com a Manu Gavassi, você disse? Não, no caso, Marcel, só trazendo um pouco de lore, a Manu Gavassi, ela é fangirl absurda da Dua Lipa e copiou todo o estilo dela. Ó, então pronto, tá aí explicado, tá vendo? Faz sentido. Eu sou doida, não sou. Essa aqui, ó. Essa aqui, Stone Cold. Pode escutar na casa de vocês. Se vocês escutarem essa música Stone Cold dela e se achar que não tem potência vocal, essa menina
Daí você chega e manda mensagem lá no Telegram. Hinks, fala assim, Hinks, paga aí, comédia, não entendi mandar... nada. Você conseguiu mandar o melhor show de todos os tempos de cantora pop. Agora você percebeu isso agora? Você literalmente fez isso. É o que eu ia falar, mas é das duas grandes paixões do Hinks. Cantora pop e manga show, né? E destruindo tudo um por um, né? Você listou aí. Você botou assim, não, é Lady Gaga, é Beyoncé, não sei Shingeki quem. Shingeki no Kyojin. Demi Lovato. Não, não, tava falando das que tava lá aquela hora. Por exemplo, agora aqui eu não boto a Demi Lovato na 5, tá ligado? É, com certeza não coloco. Mas, por exemplo, Christina Aguilera, o CD delas, todos os CDs e a carreira musical dela é medíocre, tá ligado? É medíocre. Que isso? É paia mesmo, mas ela canta muito. Mas ela canta muito. É a mesma coisa da Demi Lovato, tá ligado? Os CDs dela não emplacou, ela tem uma história conturbadíssima, mas ela tem um talento absurdo, tá ligado? Que infelizmente não emplacou por causa da história dela de, né? Ó, BuzzFeed, cadê? Quem é você no The Office? Faça o quiz. Cadê? Deixa eu ver. Quiz. Passei. Vou fazer pra ver quem sou eu no The Office. Vamos ver. Eu gosto de migalhas de assunto. Bota aí, Mads, uma poll. Eu tenho que ser o Michael, né? Eu tenho que ser... É, bota uma poll aí pra ver quem que acha que eu vou ser. Quem que acha que eu vou ser, As opções. Quais são as opções? Michael, quais são as opções? Né? Michael, Dwight, Jim e... Pera. As opções são Michael, Dwight... Pera. O chefe lá Stanley. Sim, essas são as opções. Não, tem que ter o chefe lá da segunda temporada, né? Vai pra frente lá. Como é que é o nome dele? O que tá aí na foto? Ele tá aí na foto. Robert California? Ryan. Não é Ryan, não. É o cara que muda, que quando. Pode sair da série, que é o nome do. Mas ele não tá na foto. O California tá na foto. É? Como não? O Andy! Isso, ele tá na foto, tá. Ah, mas eu não tenho nada a ver com o Andy, caralho. De novo. O Chris que vai mandar. As opções são Michael, Dwight. Botaria Andy, hein? Potencial aí. Andy, quer botar o Andy? Tá bom. Nunca vi The Office. Acho que tem potencial aí. E Stanley. Tem mais um espaço ainda. Nossa, Stanley, eu fiquei. Não, eu tô quase terminando a amizade com a Maciel. Tem mais um espaço, Tá, ah, quem que é então, seus cornos? Vai, não, tudo bem, vai. Vamos, já deu o Jim, já deu o Ryan também. Eu boto o Ryan então. Bota Pan. Pan. Não acho que o Pan não vai. Ela é tão do bem. Nossa, obrigado aí. Quem é você no seu grupo de amigos? Vocês vão responder pra mim. Quem sou eu no grupo de amigos? Eu sou o divertido, o doidinho, o sem noção, o simpático, o esquisito, o certinho, o mandão ou o sério. Aí vocês dizem. Sem noção é doidinho. Né? Eu sem diria noção. Que você é todos esses, menos o certinho. Sem noção, não, mas doidinho. Tem que escolher eu um, acho, mano. Eu mas acho as respostas. Sem noção é melhor, hein? Sem noção é melhor. Tá. Você é mais introvertido, extrovertido, totalmente introvertido, totalmente extrovertido, depende totalmente da situação. Totalmente extrovertido. Qual você diria que é a sua maior qualidade? Bom humor, gentileza, determinação, honestidade, faço sempre a coisa certa. Sou bom e da ordem, sou lealdade, vai. Lealdade. Nossa, vocês estão, tipo, literalmente o mais lixo daqui. Eu diria que é bom humor, então, Henrique. E qual você diria que é o seu maior defeito? Agora eu quero ver, hein? Sou um pouco egocêntrico, tenho medo de me impor, sou muito mandão, sou muito grosso com as pessoas. É muito grosso com as pessoas. Sou meio puxa-saco, um pouco sem graça e um pouco esquisito às vezes. Nossa, pior que eu acho que nenhum desses, na verdade. Talvez muito grosso, mas eu acho nenhum desses de verdade. Então. Tá aí, qual que é a primeira opção? Me repete a primeira opção. Um pouquinho. Nossa senhora, vai. Escolhe um dos dois aí, galera. Acho que é até meio grosso com as pessoas. Eu não achei nenhuma muito boa. Quando tu aumenta o tom e xinga as pessoas. Sim. Que nem a pessoa diz que se considera uma legal no início, até que quando todo mundo é amigo, depois é só o Ring xingando todo mundo. Chegou o resultado da enquete, eles falam que você é o Michael.
Vamos ver. Acho que não vai. Você se considera uma pessoa engraçada? Sim, sim, sou a pessoa mais engraçada que eu conheço. Você se considera uma pessoa engraçada? Ué, esse aí é o segundo. Aí você tem que responder, né? Primeiro ou segundo? É o primeiro ou o segundo? Não, não sou a pessoa mais engraçada que eu conheço. Eu não Quais sei. Quais são as outras opções? Mas se fosse eu responder pra mim, eu responderia não muito, tá ligado? Não, aí você tá errado. Ou depende da situação, é. Não, bota um dos dois primeiros aí, Rinks. Eu diria que sim. Tá. Você se considera uma pessoa preocupada? Espera só um pouquinho. Chegou a pau aqui. 8 votaram que você é o Michael. 7 votaram que você é o Andy. 2 votaram que você é o Dwight. E as outras opções ninguém votou por nenhum. Maravilha. Ou o Michael ou o Andy, basicamente, de acordo com o público. Você se considera uma pessoa preocupada? Sim, muito. Depende da situação. Sim, não. Sim, não muito e nem um pouco. Sim, muito. Sim, pronto. Muito. Como você se comporta na escola ou no seu trabalho? Sempre brincando e zoando com os outros toda hora, pois divertido. Se nosso trabalho é o desludo. Tem que ser, né? Brinco e zoo com meus amigos de vez em quando, mas também me concentro porque quero me sair no bem no trabalho na escola. Fico mais na minha e tento dar meu melhor, não falo muito, não, isso não dá. Não. Dou o meu melhor e critico meus colegas, não. Faço meu trabalho, mas geralmente brinco e falo com alguém, não. Acho que é a primeira opção. Qual é a primeira opção? Repete, por favor. Sempre estou brincando e zoando com os outros toda hora, pois divertir é o que importa. Isso, esse mesmo. Fato. É esse aí mesmo. Você gosta de ser o centro das atenções? Sim. Na maioria das vezes. Sim, sempre. Em uma festa, você fica mais na sua, mas brinca e conversa. Zoa, dança e tenta sempre ser o centro das atenções. Zoa, dança. Se fudeu, né? Quais são as outras? Prefere ficar mais quieto, não vai a festas, é o mais diferentão da festa. Não, é o zoa, dança, não tem jeito isso aí. Zoa, dança. Eu sou o Michael, é isso aí. Olha só, vocês acertaram, parabéns. Alguém Michael, quer fazer de mais alguém aqui do grupo? Decidam aí, galera. Vocês querem que a gente faça de mais alguém? Hoje estamos com... Qual é a descrição do Michael, por favor? Que tá aí, que eu não enxergo. O Michael, você é definitivamente uma pessoa que gosta de ser o centro das atenções e quer que todos gostem de você. É verdade. Eu posso ser um pouco egoísta às vezes, mas sempre faço tudo pelas pessoas que gosto. Eu sou uma boa pessoa. Obrigado. Boa. Tá, o que mais nós vamos fazer hoje? É isso, acabou o programa. Perguntas. Curiosquete. Nossa, verdade. Hoje passou rápido mesmo, né? Esse bagulho, a gente ficou enrolando. Tier List é o canal. É, eu quase morri na Tier List, mas tudo bem. Por que que você morreu na Tier List? Foi boa, Tier List. Olha que entrei no meio. É que a gente não sabe nada sobre cantora pop. Daí você falou também, eu não conhecia. Basicamente, quer dizer, eu conhecia bastante, mas não conhecia mais. Sim, mas vocês conheciam bastante, eu tenho certeza que boa parte de quem tá assistindo também entende. Então, pra eles deve ter sido ótimo, mas também. Pra gente ficou quieto. Miley Cyrus, velha. Olha, eu vou falar um negócio pra vocês. Eu tava discutindo outro dia aí com o Maciel e outras pessoas lá do acho que só o Nel falou, na verdade. Sobre coisas de televisão, né? Aí a gente tava assistindo aquele Final Table. Não é bom demais? Não é gostoso de assistir? É shonen o bagulho, né? Porque... Sim, tu torce pelo que tu gosta mais, aí tu fica caralho, mas aquele outro time tá muito bom, é muito bom. Mas o Final Table, o negócio assim que ele tem mais shonen é porque os caras conseguiram um prêmio final que é surreal. Que é basicamente assim, o prêmio tem tipo 9 dos melhores chefes do mundo, tá ligado? E aí esses chefes são os que julgam cada país deles, tá ligado? Que cada episódio é um país. E eles julgam a final todos juntos. E aí o prêmio é você ser aceito no panteão desses 9, tá ligado? Caralho, é um shonen mesmo. É um shonen, tipo, é Shokugeki no Soma, tá ligado? Você ia ser aceito no... Absurdo, cara. É você ser aceito lá naquele grupão, tá ligado? Dos foderinhos, manja. Os foderinhos. É muito bom. E, tipo, eu não concordei com o final. O final, na verdade, era um dos caras que eu menos gostava da final. Eu não lembro mais quem ganhou. Não concordar com o final, bom, é um shonen. É um shonen, Eu não lembro mais quem ganhou, mas eu torcia muito pros brasileiros.
porque eles eram legítimos. É um brasileiro, bons. Né? É um brasileiro e um espanhol. Isso, aham. Uhum. E infelizmente, Brasil, mais uma vez, levando na cabeça, mas tudo bem. Mas é impressionante como você percebe que culinária é. A galera que não é americana, não é tipo europeia, eles carregam na costa, assim, tá ligado, cara? A maioria é tudo latino, indiano, os caras uhum. falam tudo, falando tudo em espanhol, assim, aqui da La América do Sul, assim, tá ligado? Porque os caras carregam muito, velho. Assim, não é. Eles não chegam lá na final, porque, né, acaba tendo. Tem muito chefe novo também, tá ligado? Que, tipo. Que não tem tanta experiência, assim, eles acabam sendo eliminados por alguma tecnicalidade. Porque não é igual o Masterchef, é só os caras pica mesmo, tá ligado? Sim, é, então não é tipo, tu vai ser eliminado porque teu prato ficou... É, não, tava 5% menos crocante do que o outro prato, pau no seu cu. Exatamente. E os pratos todos são lindos, todos os pratos lindos, não tem um... Esse aí, eu vou assistir isso aí, então. É. Não tem um prato falho, entendeu? Não tem. Na temporada inteira não tem um prato falho, assim, que o cara falhou. Mas igual o Masterchef, que o cara não acertou. O cara esqueceu um molho na porra do macarrão, por exemplo. Ou o cara falar, ficou salgado demais pra mim. Ah, não concordei com a composição, não concordei com o empratamento, coisas desse tipo, tá ligado? No Masterchef eu vi o caso clássico do menino que fez a sopa de tomate sem tomate. É isso mesmo. Mesmo. Nossa, mas eu recomendo aí vocês assistirem, que é muito bom mesmo, muito bom. E aquele que uma das juradas no final desses top 10 pica do panteão lá é a menina que é jurada no Masterchef hoje, tu viu? Ah, é? Qual que é? A Helena Rizzo. Ah, é ela virou. Ela entrou no lugar da Paola, assim. Essa mina é sensacional, muito carismática. Ela. Ela é ótima. Gosto muito dela. Agora, a maioria dos chefes também que vão julgar lá, os caras são muito gente boa, tá ligado? Mas tem sempre o pau no cu, né? Tem um cara lá, por exemplo, que... Pau no cu da audiência, né? Ah, não dá, cara. Porque você vê que todo mundo lá que é chefão, Luigi, o cara, ele não é que nem, tipo, Gordon Ramsay, assim, tá ligado? O cara, ele... Os caras, eles dão dicas e falam assim, pô... Durante a prova, eles falam assim, não, eu acho que você deveria largar isso... Ou acho que você deveria acrescentar isso, tá ligado? Fala na cara, assim, tá ligado? Porque eles querem que o cara faça um bom trabalho. E aí tem um cara em específico lá, que é um barbudinho, o cara... não sei. O que tá faltando? Não sei, tá ligado? Foi o único cara, tá ligado, que é meio na pegada do Gordon Ramsay. Todos os outros têm uma pegada meio professor, assim, tá ligado? Um approach de, tipo assim, querer ensinar, querer passar o conhecimento mesmo. É muito legal, cara. Um programa bom. Uhum. Recomendo pra vocês. Recomendo. Tá, vamos meter um curiosquete aí e fechar esse programa de merda. Bora. Tem uma aqui. Miau, manda miau. O Datinha falou no chat que tem o tarô dele. Sim, Fala aí, Datinha, o que você quer? Não, ele quer sobre o trabalho dele que tá na última etapa do. Na última etapa da. Confirma aí pra ele. É que ele não escreveu no pedido, ele escreveu o nome sem logo depois do pedido dele. Ah, tá, esse perdeu, sim. Mas diz o que você quer. Gatinha, isso... ele tá aí, né? Não sei se ele tá aí. Ele tá aqui. Uhum. Ou não. Não, ele tá, ele mandou mensagem agora, não tem muito. Enquanto ele especifica o que ele quer, vou ler a pergunta aqui. Que é sugestão de quadro. Cada semana a equipe do Desludo traz uma teoria da conspiração. Fala o que você quer no tarô, Datinha. Para de mandar Pepe chorando. Pepe Reis. Caralho. Sugestão de quadro. Cada semana a equipe do Desludo traz uma teoria da conspiração e o Rinks comenta se é verdade ou não. Por exemplo, 9 de setembro was inside job. Lembro. 9 de setembro. Ah, não, desculpa. Setembro. É 11 de setembro. Às vezes. É porque eu li o 9. E aí eu sei que é setembro, porque eu vi que tava em inglês. Caraca, se liga. Se alguma coisa acontecer em 9 de setembro, foi eu que previ, tá? Anota aí. Caralho, não faz isso não. É isso aí.
Vários atores fingiram a morte, etc. Eu gosto de teorias da conspiração. Todo mundo assistiu o Zeitgeist, né? Zeitgeist era um clássico da péssimo, época. Péssimo. Meu pai tem umas noias muito profundas. E logo que saiu o Zeitgeist, ele baixou num CD e me deu o CD e falou. Quem tá bom? Por isso que eu sou assim hoje. O Zeitgeist na parte do 11 de setembro eu achei ele meio paia, mas eu acho que ele faz um ótimo trabalho em linkar muito da mitologia cristã, assim, coisas que... Ah, é péssimo, velho, péssimo. Meu pai viu só o primeiro, ele viu só o primeiro, Gui, que então, é o mas... que é ok, e aí depois é só... Depois é só loucura. Então, mas esse primeiro que tem a parte do cristianismo, assim, é bem interessante, tá ligado? A parte do cristianismo. Não, é, tipo, toda essa parte de, tipo, assim, galera que é cristã, a maioria, 99% dos cristãos, eles acham que, sei lá, surgiu no Brasil o bagulho de certo, tá ligado? Que não é... surgiu no Brasil? Quê? 99% dos cristãos do Brasil, você fala? Do Brasil, ou, tipo, dos Estados Unidos, acho que... Tanto que, por exemplo, por isso que Mormon prosperou muito, eu acho, tá ligado? Porque essa sensação de você achar que o bagulho... passou ali, tá ligado? É muito grande, entendeu? É muito forte. Do que você falar, pô, aconteceu lá no Oriente Médio, toda essa história aqui, tá ligado? Jesus nasceu no Belém do Pará, não é? É, sim, do lado. Então. Então, tipo, e toda essa simbologia de, tipo, galera colocando peixe no carro, tá ligado? Que tem toda a simbologia de zodíaco dentro da própria Bíblia, tá ligado? E a galera não sabe distinguir que, tipo... era de peixes, era de aquário, essas coisas assim, tá ligado? É bem... Não digo que é toda a teoria da conspiração loucura que a galera fala lá no coisa, mas é bem interessante como que, tipo, a nossa própria sociedade, a maior religião, é baseada num negócio que as pessoas não sabem o simbolismo básico do negócio, assim, tá ligado? Tipo, Moisés não, é... Quem que, tipo, destruiu lá os ídolos de touro que tinha na... Caralho, isso aí não, cenourinha. É. Esqueci. Tu sabe dessas coisas que eu acho que é Davi. Davi destruiu os ídolos lá, porque já tinha acabado a era de touro, né? Então, tipo... É bem, assim... esse tipo de coisa, assim, a galera não entende quem muito. Quem é de touro é guloso? Próximo episódio, todos vamos assistir Zeitgeist todo. Vamos, vai ser uma watch party de Zeitgeist. Boa. Muito. Tá, vamos lá. Próxima pergunta. Como que é o datinha que ele falou? Mandei... Tá aqui, peraí, deixa eu achar aqui. Tô na última etapa de um novo trampo, processo seletivo. Ele quer saber se vai dar boa, qual é que é. Nesse meio tempo, alguém mandou uma mensagem aqui escrito só Zelda 2. Concordo. Sim. Ai, meu Deus, tô no chat errado. A gente já jogou, se for o caso de jogar. Hinks, você vai jogar o novo Life is Strange? Sim. Sim, vai. Vai? Esse Life is Strange da emoção aí parece interessante. Mas é uma bosta, se for do mesmo galera. Se for a mesma galera do tempo, esse aí é da emoção. Fala que o nome do jogo é música da Cyndi Lauper, então eu tenho que concordar um pouquinho. Se vocês tivessem habilidade ou paciência pra fazer um speedrun, o jogo vocês fariam? Essa é fácil. Eu já fiz de The Area of Sorrow e é bem bom de fazer. Eu já aprendi aqui no Hard Sum. Um? É. Sim, dou um. Achei que você faria do dois. Não, faria do 2. De... Aprendi do 1. Faria de Dark Souls, acho divertido de assistir. Dark Souls é legal. Sim. E é bom que tem vários skips que entram ou não entram na modalidade, então tu tem que focar, escolher teu destino, assim, é isso aqui que eu vou fazer. É essa rota de speedrun. Eu sei, mas é que Dark Souls, como ele tá todo mapeado na minha cabeça de trás pra frente, é muito curioso ver o jogo dessa forma, assim. Fazer speedrun de Shogo Mobile Armor Division. Tá maluco? Acho que a gente faria de Mario Sunshine. Depois de 3 anos. Ah, tá bom, hein? Eu vou ler o do Datinha aqui, tá? Rapidão.
Natinha, você hoje na situação aí de emprego novo, você está com uma justiça. Nessa situação, normalmente significa que você se acha qualificado, ou seja, que você acha que o desempenho que você gerou nas suas entrevistas, nos seus processos, foi suficiente, ou que ele foi... Ou seja, que, você, que é justo você ganhar isso aí, certo? Que é um negócio que é de lei seu, que você realmente é merecedor baseado naquilo que você fez, tá? Entretanto, parece que tá tendo uma demora nas respostas desses últimos tempos recentes. Não tá muito célere as respostas. Vejo isso por causa do carro invertido. E também a carta O Enamorado, eu não sei se significa que você tá com mais de uma proposta de emprego aí, ou mais de uma de uma oportunidade na sua vida, ou se eles ainda estão ainda selecionando entre você e outra pessoa, e por isso que eles não estão dando tanta resposta no momento, tá? No caminho pro futuro aí tem a morte, que vocês sabem, grandes mudanças aí, e não quer dizer que seja nesse trabalho, mas pode ser que normalmente é o que o seu presente vai mudar, certo? Então, provavelmente você vai arrumar um novo trabalho. Não precisa ser nesse, ainda mais pela carta do enamorado. E o mago, logo depois da carta da morte, no futuro, que representa realmente um novo começo. Você começando do zero, aprendendo, iniciando coisas novas. Então, grandes chances aí de... Ah, vamos resumir tudo agora. Você acha que foi bem, existe um pouco de demora e incerteza atualmente nessa etapa do processo seletivo. Independente do que acontecer nesse processo seletivo, a sua parte de carreira vai dar uma mudança nas próximas semanas, nos próximos meses. E você vai começar um processo novo na sua fase de trabalho, tá? No seu trampo aí. Ou não no seu trampo, na sua carreira, desculpa. Tá? Então é basicamente isso que tem aqui, meu amigo. Se Deus, tomara que dê certo pra você. Se não deu certo, pede os beats de volta aí. Tá? Um abraço. Fala que não é beats. Fé em Deus. Muito bem. Então se não der certo agora, vai dar certo depois. Essa é a leitura. Outra pergunta. Gostaria de sugerir um novo... Neles, porque que? Diz ponto função sexual. Neles as pessoas mandam perguntas sobre sexo, as suas dúvidas que surgem a partir do pornô ou hentai. Se possível, continue com o Paint Online para melhor compreensão. Pergunto, quanto tempo tem que durar o sexo? 80% de preliminar. Considera. Caraca, já tem as perguntas. Calma. É que sugeriu o quadro e já tem as perguntas saber. Do quadro. Deixa eu fazer um comentário antes de você ler as perguntas, tá bom? Eu achei esquisito separar pornô de hentai aqui pra esses termos, pra esses negócios, pra essa questão aqui. Mas é diferente mesmo. Ah, mas é porque, tipo, que dúvida que você vai ter quanto a hentai? Se eu pintar um tentáculo ou não é? Essa é a pergunta, por exemplo. Pois é, mas aí se a pessoa tivesse a pergunta aí, fudeu. Uai, é uma dúvida legítima. Eu acredito que em quadros sobre assuntos sexuais não podem ter perguntas idiotas. É que nem no Altas Horas lá que vai a mulher responder perguntas. Né? Tá, mas vamos responder umas perguntas do garoto, que às vezes alguma dessas aí ele tá com dúvida mesmo, vai. Tá bom. Nossa, mas já. Pergunto, quanto tempo tem que durar o sexo? 80% preliminar e 20% de metelança? Considerando o sexo normal, quanto tempo o homem precisa penetrando para não deixar a parceira na mão? Menos de 5 minutos é pouco ou é suficiente para não ser chamado de pepino breve? Obrigado pela atenção. Tá, isso é um depende tão grande, é um depende tão gigante. Você pode dar uma rapidinha, mas sim, na moral, que uma vez eu tava falando sobre esse assunto no Twitter... E as pessoas que estavam interagindo na minha thread, elas não estavam conversando entre elas, assim, tá ligado? Ou seja, as mulheres, elas respondiam um negócio e os caras respondiam outro. Quero tentar até achar essa thread algum dia.
era absurdo que os caras, eles entraram numa onda de competição, de chegar, tipo, falar assim, nossa, já fiquei uma hora metendo, já fiquei uma hora e meia. Nossa, pra quê? E aí, uma menina, ela fez o... Ela fez, tipo, vou passar lá pro outro lado ver o que os homens tá falando. E aí elas começaram a discutir entre as meninas e falaram assim, os caras tão loucos, meia hora já tô assada, que porra é essa, tá ligado? Então, tipo, os homens, eles acham que, tipo, caralho, vou ficar metendo uma hora que vai ser bom demais, tá ligado? Vou todos fazer a mina ficar loucura. Todos esses documentários de sexóloga, as mulheres falam que os caras que usam Viagra já ficam doidos. E que é impossível aguentar. Exatamente. Então, tipo, eu acho, cara, que tem que ser ali bom pros dois. Às vezes, se der 5 minutos bom, tá bom 5 minutos. Você ficou... Porra de uma hora, eu tô divirta-se. Não, eu juro por Deus que os caras estavam nessa de... O divirta-se é bom. O divirta-se é uma boa dica. Os caras falando assim, não, porque eu botava tal CD, aí o CD tocava inteiro. Pô, imagina a mina lá. A mina ficava caralho. Ela deitadinha, né? Decorando todas as músicas. Ó, agora é aquela que tem esse refrão aqui. Ó, não. Caraca, esse solo de guitarra, muito bom. Pô, e o maluco lá. Isso aí é stress test. Sei lá, é tipo, estoura o pneu, sabe? Dá merda. Tem que parar e ir pro médico depois. A mina tá lá tocando Californication, ela fala assim, puta, ainda tá no Porcelain ainda, cara. Quantas músicas eu faço assim? Ainda tá no CD ainda, cara. Vai logo, rapaz. É foda, foda. Então eu acho que homem valoriza muito mais isso. Hoje em dia, você pode comprar aí um sugador de clítoris aí pra tua namorada aí pra... Pra fazer pra ficar um help, pra, né? Dá pra ficar mais da hora, tá ligado? Gente, tá a gente dando dica. O quadro nem existe já e já tá os papos. Mas as duas coisas que eu vejo sempre galera falando e é a única dica que eu vejo sempre galera falando e é o resto, foda-se. Acabou o quadro. Acabou, não é? Por sinal, tem um quadro aí que a gente não trouxe hoje. Que quadro? PX Traz. Ah, é verdade. Isso é Miami, não? Não, eu fiz um remix no meio. Eu não pude pensar nada em pra trazer porque tava cuidando do meu cachorro. Mas eu vou trazer uma pergunta aí pro tarô também. Eita, tem que pagar, você sabe, né? Eu sei que eu tenho que pagar, eu sou muito rico. Você não sabe, mas eu sou muito rico. Paga, peço o meu semana que vem. Qual que é a pergunta Quantos aí? Quantos pontos vocês têm? Quantos pontos vocês têm? Quantos pontos 18, você tem? 18. 109.900. Eu tenho 22.000. Eu tenho 20. Qual que é a pergunta aí? Eu tenho aí? 13 mil. Eu gastei um tanto nos últimos tempos. Eu tenho 18 mil, mas eu andei pedindo uns tarô, né? Eu também pedi tarô. Também pedi tarô. Caraca, Guilherme, de 56.000 vai gastar essa merda. Não vai ter nada mais caro que 20, Guilherme. Será? A inflação tá chegando. Brasil 2.0. O que você quer, tarô, PX? Eu tô planejando matar uma pessoa, eu quero saber se vai dar certo. Não. Pô, já era. Aí eu não pergunto perguntas levianas do tarô, senão extrai o poder do tarô. Pra nada. O que é? Ai, ai. O que tá lá no fundo, o PX? Oh, não, Samuel, o PX foi assassinado pelo... Foi assassinado. Hip. Tem mais pergunta, Marcel? Vamos ver. É o tarô, gente, viu? Ele quis fazer uma propaganda, foi assassinado no meio. Né? Vocês lembram de uma época que as intros da Capcom pareciam a abertura da sessão da tarde? Lá pelo começo dos anos 2000, final dos 90. Não. Também não. Se você tivesse nos passado uma referência, a gente poderia... Ajudava, Na semana passada, desculpa, faz 21 dias essa pergunta, tá? Mas em algum podcast, vocês falaram sobre cagar na casa das namoradas, mas como vocês se sentem em peidar perto delas? Vamos, amigos, responda essa pergunta maravilhosa. Você já... Maciel e Felipe já tá casados, você já peida, né, na perna um do outro, assim, ó.
Tô pensando. Não, é pra peidar. Eu acho que... É porque eu sei... É que depende muito do casal, né? Eu sei que tem casal que faz isso de meme, né? Tipo, ha, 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 peida. E aí peida. E não é o tipo de coisa que a gente faz, mas não tem nenhum tabu nem nada do tipo, assim. Peida existe, ele está lá. A minha mulher, se eu peido, ela fica brava. Ela fica muito brava. Corre, eu peido aí, assim na direção dela, fica muito brava. Só que daí, às vezes eu tô deitado na bunda dela e ela peida, velho. É, pô! Aí eu saio chutando tudo. Eu falo assim, imagina se eu peidasse na tua cara assim, caralho. Acontece, já aconteceu dela peidar na minha cara, velho. Fala assim, você tá doido. É, a intimidade é uma merda. Peida e culpa o cachorro, aí isso acontece. Não, é desastre. Parece gente, não. É. Nossa, por não. Sinal, a gente tava falando da Dua Lipa no Grêmio desse peidou ano. No Grêmio. Ela peidou mesmo, cara, porque olha que absurdo essa mulher, cara, no Grêmio 2000. Tá ela muito linda, velho. Entendi. Vejam as fotos aí que eu não vou mudar mais, não, tô com preguiça. Ah. Falando em peido, tem uma pergunta aqui de 3 de agosto. Farting ainda é meta na Twitch? Voltando, peraí. Voltei. Que farting? O que pensam sobre isso? Quem que é meta? Farting. Eu acho que se as pessoas querem pagar as outras pessoas peidarem no microfone, quem sou eu? Eu? Pra julgar, não é mesmo? Eu acho podre. Não, mas se é meta ou não, aí já é outra coisa. Faz tempo que eu não acompanho o meta, depois eu vou conferir com o meu amigo Saga Kazama, ver se ele... O especialista em Twitch é o Samuel, na real. Ah, tá, teve isso aí mesmo. Ainda é meta na Twitch? Vocês não lembram quando eu postei o vídeo da Mer que foi banida porque ela tá fazendo peidos vaginais? Peidos? Não? Porque ela... Como que ela faz isso de propósito? Porque ela fica de cabeça pra baixo, e parece que entra bastante ar, e aí depois ela volta. Ai, puxa, tá, faz sentido. Eu sinto falta das boias de cachorro quente. Inclusive... Boia de cachorro quente. O que é uma boia de cachorro quente? Uma boia de cachorro quente. E a mina fica sentada. Sabe aquelas baleias infláveis de piscina? Sim, sim, aham. Tipo aquilo, só que é um cachorro quente. Ah, sugestivo. E daí as minas ficavam numa mini piscina em cima de uma boia de cachorro-quente. Entendi. Incrível, fantástico. Essa menina do peido vaginal... foi bem legal essa época. Ela não, fez um tweet. Tipo, foi. Ué, 2 meses atrás é praticamente um século atrás, né? Você sabe? 2 meses atrás. Na internet é assim. 107 nós estamos, né? É isso, eu acho. Deixa eu conferir aqui se eu consigo achar o meta atual. Tá com hype pro Eternos, Rinks? Não. Você é o único não. Pra quem eu posso perguntar esse tipo de coisa? Que Eternos? Que Eternos? É, uma cena de é o filme da Marvel do Kumail, da Angelina Jolie, mais outro atores. Ah, não, é verdade, é da Marvel. Porque eu sei que é alguma coisa de herói, porque teve uma vez que apareceu no Twitter o seguinte. Os Eternos vão se pronunciar porque eles não ajudaram no Ultimato, alguma coisa assim. É, exatamente. Gosto pra anunciar. Vai ter, vamos fazer uma carta aqui, gente. Eu quis me lançar da janela com esse tweet aí. Mas você sabe que esse é o melhor dos questionamentos possíveis, né? Por que, que os caras deus lá não fizeram porra nenhuma? Ainda. E eu a acho explicação que... vai ser um negócio idiota, imbecil qualquer. É, exatamente. Bom, eu já não sei se eu já falei pra vocês, mas a minha teoria é que assim... Eu gostei de todos os filmes da Marvel, até o último aí, que foi o final da né? O Mikael, o Zé não se pronunciar sobre o 9 de setembro. Sobre o 9 de setembro. Então, até aquele último filme lá, o Ultimato, eu achei muito bom, gostei. E aí, esses filmes que vêm depois, eu acho que deu uma decaída. E eu acho que vai continuar... tendo uns filmes meio bosta, uns filmes ok, filme bosta. E vai entrar num metagame que eles vão começar a entrar no mesmo metagame de quadrinho, tá ligado? De que é fazer tipo. Reboot, não de fazer reboot, mas tipo os assim. Os bons são os crossover insano, é isso? Não. De tipo assim. O bom ser aquele que sai fora da caixa, tá ligado? Os caras meter um pouco foda-se assim, fazer um filme que tipo. Porque, por exemplo, as séries são boas, mas elas são boas porque elas saem... Quanto mais fora da caixa elas são, é melhor, tá ligado? E não falo nesse quesito de what if aí. Falo no quesito, tipo,
do WandaVision ter, tipo, uma direção de arte completamente única, deles terem uma ideia em cima do bagulho, assim, tá ligado? De poder usar mais, assim. O dia que eles começaram a lançar uns filmes que metem mais chute no balde, assim, eu acho que as coisas vão voltar a ter mais foco. Embora vai continuar a mesma coisa, todo mundo que não gosta não vai gostar, as pessoas ainda vão falar que não é cinema, etc e tal, mas vai ser bom. Quando que vai vir o Monstro do Pântano pro cinema, é isso que eu quero saber. Eu quero os lixo pro cinema. Sabe que eu assisti, porque o Felipe gosta, né, dessas coisas. Eu assisti recentemente os Miranha desse menino novinho aí, esse que tem 15 anos. Achei bem... Esse cara tem uns 28 já também, Mariana. Ele tem cara de 15 anos pra sempre, eles escolheram a pessoa certa pro papel. Não é muito ele mesmo. É muito baby. Eu achei foda que ele é apenas ok. Eu achei ele o pior ator dos Homem-Aranha de todos os tempos. Ah, sim. Não é o pior ator, ele é o pior Homem-Aranha. Quem? Não, achei ele o pior ator. Achei ele o pior ator só. Qual deles? Não achei ele um Homem-Aranha ruim, não. Só achei ele, tipo... O atual. Não, desculpa. Sei lá, eu não gosto desses Homem-Aranha aí, não. Esse que tá aí. Você falou que você quer os lixo, Marcel. Você já assistiu o Esquadrão Suicida 2? Ainda não. Assista. Já saiu na locadora do... Na locadora do Coelho? Peguei essa locadora faz um tempo. Vou catar pra assistir. É bem... Eu acho que é bem isso que você quer. E por cima é um ótimo filme também. Eu gostei do Aves de Roupinha. Então acho que... Esse filme aí... Me decepcionou muito. Esse Aves de Rapina. Passei mal assistindo. Eu achei divertido. Tipo... Ele foi tipo o último filme antes do Covid, né? O último filme antes do Covid. Eu assisti ele, depois o Sonic, e aí nunca mais pisei no cinema. Eu assisti só o Sonic e daí acabou o mundo. Mas teve o Aves de Rapina antes de acabar o mundo também. Nossa, eu nem lembro qual foi o último filme que eu assisti no cinema, sinceramente. O meu foi Sonic, com certeza. Eu não vi o Sonic. Gosto muito dessa final que o Sonic tá indo pra cidade e explode uma bomba nuclear. Caralho. Deixa eu ver aqui. Sonic. Maia. O meu foi Knives Out, disse o Mikael. O que você acha disso? Foda. Calma, Knives Out saiu no cinema? Claro. Sim, pô. Claro. Pois eu vi no cinema, doido. Não, lembro, velho. Porque eu assisti, entre aspas, quando saiu, foi no Netflix que eu me lembro. Eu assisti no... Ou eu baixei, aí... não sei qual. Eu sei que eu assisti. Isso aí não foi quando saiu. Só lembro disso. Então pra mim tá num desse. Nossa, tempo. Velho. A última vez que eu fui no cinema foi pra assistir o Coringa. Nossa. Caralho. Vamos lá, Coringa 2019. Faz tempo mesmo isso aí, hein? É isso, acabou o programa, Rinks. Acabou o programa. Rio do Anão, Lucas. Eu queria fazer uma pergunta. Quanto que vocês acham que abre cinema de novo? Sei lá. Já abriu? Já abriu. Não, pra já todo tá mundo aberto. Poder ir mesmo. Aí. Tipo, cadê meu tarô? Tipo, desculpa, cadê meu tarô? Não, no perguntas. Só perguntas. Atualmente o cinema ele tá aberto normal, a única coisa é que tem que ficar com tipo duas cadeiras de diferença de distância das outras pessoas. A não ser que tu vai em grupo de no máximo três pessoas, aí tu consegue ir lado a lado. Se não, fica com duas pessoas. Pelo menos aqui é duas pessoas, duas cadeiras vagas, e na frente tem que ter uma. Então fica um xadrez meio engraçado. Eu particularmente adorei a mudança. Mas conta a diagonal pro da frente também? Conta tipo uma diagonal? Ou é só a da diagonal? Diagonal pode ser. Diagonal pode, pode ficar. Porque assim, nossa, cara, eu acho que, por exemplo, eu já vou ir no bar agora, acho que essa semana eu já vou no bar, tá ligado? Já vou puxar uma mesinha ali pra praça e eu vou ficar ali no bar, na praça. Já meteu ele a segunda, Inks? Eu fui o último a meter ele a segunda. Meus amigos, normalmente eles meteram Pfizer ou aquela... Pfizer não, aquela que só uma só, como que é o nome? Corona. Janssen. Janssen. Tem dois que tomou Janssen, outros que tomou Coronavac. Ah, mano, sei lá. Então,
tomei Pfizer bem antes e não fui. Eu acho que passou. Se tu não tá amultuando absurdo e tu tá na rua, né? Não tá dentro do bar. Minha psicóloga me fala que ela vai. E se ela, que é a voz da sabedoria, vai no bar, quem sou eu que não ia, né? É porque assim, o que eu falo é o seguinte: essa pra mim não é a linha, tá ligado? Essa, mas essa. Caralho. Nossa, que porra é essa? É o vento na minha janela. Pera aí. Caralho! Nossa. Cacete. Nem pareceu microfonia, pareceu uma sirene mesmo. Nossa, velho. Então, pareceu qualquer coisa. Porque assim, essa pra mim é a linha. Chegou a linha, tá ligado? Chegou a linha. Passou da linha já, tá ligado? Agora eu já vou. Porque, tipo, pô, tá todos meus amigos, tá todo mundo vacinado. Por que que eu não vou na casa de um amigo, por exemplo? Não entendo por que não. Agora eu vejo muita gente que tá meio no desespero de, tipo assim, não vou sair até acabar. Não vai acabar, velho. Eu acho que não vai acabar nunca, tá ligado? Eu também tô na mesma, hein? É foda que, tipo, ao mesmo tempo você pensa nas coisas, tipo, não vai acabar nunca, já tomei a minha segunda dose, tudo. E vi uma notícia, tipo, ei, eu sei o quê. Tem uma variante mu que aparentemente pode ser. Eu gostaria de não pegar uma doença. A questão é que não é ligar o foda-se, entendeu? Tipo, não tem mais. Acabou o Covid, foda-se, tô vacinado, pau no cu de quem não tá. Não é isso. Mas eu acho, e eu preciso também, a gente começar devagarinho e botando o pé pra fora de casa, sabe? Tomando essas mil cuidados, tá no espaço aberto é o melhor. Assim, esse xadrez do cinema aí é péssimo, né? Saca, não faz diferença nenhuma. Porque assim, o que eu acho é assim, quando você começa. Mas tá do lado de fora, ajuda. Não, tudo ajuda, claro. Mas é que ainda é um ambiente fechado, no ar-condicionado, girando o mesmo oxigênio pra sempre ali, né? Eu acho que, tipo assim, só de galera, tá todo mundo se vacinando. E, tipo, caso tenha uma terceira dose, todo mundo tomar a terceira dose. E eu acho que brasileiro é uma turma que adere bastante a esse tipo de coisa. Sim, e, tipo, não parar com máscara. E, quem não tá aderindo. É, principalmente velho, né? E velho, bom. Então, e aí, tipo, sabe? Não parar com máscara, não parar de usar álcool em gel, essas porra, lavar bem a mão, esse negócio normal que a gente tá acostumado a fazer. Cara, a chance, tipo assim, obviamente também, se você pegou um resfriadinho, daí você já se isola, tá ligado? Esse negócio básico, tá ligado? Eu acho que tem que tomar, pessoal. É um bom senso, né? Porque eu acho que daí começa a ficar muita paranoia, começa a ficar fazer mal pra essas pessoas. Porque tem pessoa que, do jeito que eu vejo às vezes falando no Twitter, eu tenho certeza que, tipo, cara, se tiver 100% da galera vacinada, 100%, e terceira dose, assim, tá ligado? Se surgiu uma variante XYZ ali. E, tipo, a taxa de mortalidade já tá em quase zero, o cara não vai sair ainda, porque, tipo, surgiu um bagulho, tá ligado? E é foda porque a gente... Então. Como a gente é rato de internet, é muito mais notável essas pessoas a gente vê nos Twitter, rede social da vida. Enquanto, sei lá, o seu Zé, que é o chão de fábrica da empresa, porra... Não daí... parou de sair de casa. Exatamente. Nem teria como, porque, enfim, o trabalho dele depende disso e tudo mais. E os amigos dele já estão indo pro bar há muito tempo. E outra, por exemplo, eu e a Suzana, a gente fez tipo, o melhor possível que a gente fez, tá ligado? Mas a gente precisa sair de casa pra comprar comida, a gente teve dia que a gente teve que sair de casa pra comprar coisas, sempre tivemos. Tivemos que sair de casa pra ir, às vezes, em médico, tipo de coisa. Então, tipo, no máximo que dá, a gente faz, tá ligado? Mas, tipo, pô... Por exemplo, eu não queria... Falar pra você que eu gostaria de ir no médico, eu não gostaria. Mas eu tava com o puta de um refluxo fudido, tava quase morrendo de madrugada. Você acha que eu não vou no médico? Não, melhor... Não foi... Não foi a Maciel... Foi uma menina que eu sigo no Twitter que ela... Ah, não foi a Maciel, não. Foi a Rafa, que ela é... Que ela trabalha no Crunchyroll. Ela postou um depoimento no Twitter de como, enfim, se cuida, mal sai de casa, só que daí acabou tendo um problema ali de dor de dente, não sei se teve que fazer canal, enfim, e daí saiu de casa, enfim, pra tratar isso. E, tipo, pelo menos a impressão que eu tive lendo ali, ela falando no Twitter, tipo, todo esse sentido culpado e tentando criar, tipo, uma...
cria todo um jogo de justificativa própria pra, tipo, estar bem consigo mesmo, de não, eu precisava fazer isso, sabe? Não. E no médico é maluquice, acho que ninguém se incomoda com isso. Não tem nem como. É, enfim. Acho que esse aí é um ponto que, sinceramente, nem existe nessa discussão. É, necessidade total, né? Não, mas... É qualquer dia de necessidade, você tem que comprar comida, tem que trabalhar, tem que... Isso aí não é discussão, nunca foi, sinceramente. Uhum. É. A única coisa que eu acho foda é, tipo, esse negócio, eu ainda acho cinema desnecessário, ainda acho balada, tipo, eu vejo galera indo em balada, tá ligado? Aqui tá, uhum. Sorocaba, você passa nos barzinhos, baladona lotada, tá ligado? Os caras lotadaço. Não, mas é só 30% da lotação, Rinks, aí não tem Covid. Mas isso é foda, esses tempos eu tava dirigindo de noite, passei na frente de um bar que tem aí, nossa, lotadaço, e eles em a lotação reduzida, as mesas estão mais afastadas, mas, cara, lotado, tipo, igual, tudo... sabe? Ah, é essa coisa de, tipo, estamos seguindo os protocolos, é sempre balela, porque, tipo... Não, nossa, eu sinto que eu perco um ano de vida toda vez que eu ouço as palavras, estamos seguindo todos os protocolos. Qualquer coisa que envolva comer... Eu já acho que, tipo, tem que ter um negócio de, tem que ser, ou só se forem, tipo, céu aberto, assim, sabe? Sim. E olha lá, de qualquer modo, sabe? No, de resto, não tem jeito. Mas é como que ela falou, o protocolo normalmente é um banquinho com álcool em gel em cima. É isso. Sim. Álcool em gel. É, mas enfim, por exemplo, ontem me chamaram pra jogar vôlei. E daí eu joguei vôlei. Porque isso eu descobri há pouco tempo, mas virou, pelo menos aqui na cidade, não sei se no resto do Brasil, virou febre o beach volley, que é basicamente vôlei na areia. Vôlei de praia, conheci. Vôlei de praia, exatamente. Não tô entendendo o que tá acontecendo aqui. Mas olha, em vez de eles terem uma quadra, uma rede de vôlei, enfim, eles deixam de areia pra dizer que é o vôlei de areia, sim, né? Sim. E enfim, isso tá... É muito velho? Não, mas ela, tipo, tá... Não, mas é que já é tipo, eu sei que bombou, já existia, tá ligado? Deve tá bombando. Eu sei que já existia, mas tá bombando bastante agora, tipo, eu ouvi notícia que teve uma academia aí que desmanchou duas quadras, uma academia de rico, que desmanchou duas quadras de tênis pra fazer quatro quadras de... vôlei de praia. Porque, enfim, tá. É a febre do momento. Dei tudo. Só não dei os anões. Cara, enfim. E daí eu joguei vôlei e apanhei um monte. E minhas mãos estão tudo doendo até agora. Tô com a bunda doendo de tanto que eu caí me jogando pra buscar as bolas. E. Enfim, foi uma atividade. Não era ao ar livre, era em quadra, mas tipo com três pessoas da minha confiança e do meu dia a dia. Quadra é um lugar absurdamente grande. É, exatamente. Absurdamente abrante. Pequena. Eu nunca vi uma quadra de tipo, nossa, que lugar fechado isso aqui. Mas enfim, o que eu quero dizer com tudo isso é que foi uma atividade bem de boas e relativamente segura, mas tem gente que nem isso, sabe? Nem isso, sim. O Cap Hank Murphy lembrou de uma coisa, tipo, se nem o pessoal da Argentina, a seleção da Argentina sem protocolo, imagina o barzinho na esquina. O jogo da Argentina, ainda quero ver a transmissão no momento que aconteceu, velho. Foi muito bom. Parece um negócio muito maluco. Eu mensagem, tipo, eu tava no meio de almoço de tia, às 5 da tarde, sei lá que horas que era. E eu, na hora, eu queria estar perto de uma TV pra ver isso. É, então, eu vi as pessoas... perdendo a merda no Twitter, eu imediatamente fui atrás de algum site pra... Fui no site da Globo pra assistir a Globo. Uhum. E ver a narração do Galvão do não jogo. É, muito bom. Muito bom. Mas o melhor disso é o seguinte, que o jogo, enfim, ele iria durar umas 2 horas, né? Porque, enfim, pega mais o intervalo, enfim. E daí a Anvisa invadiu o campo e interrompeu o jogo aos 5 minutos. Tiveram que ocupar essas duas horas. Uhum. Aí. E daí... Ainda tá falando do vôlei de praia? Não. Que isso? E aí aos 40... E daí, enfim, daí o Galvão falou com o diretor da Anvisa por telefone.
situação, enfim. Enfim, isso enrolou uns 40 minutos, tá? E tava programado. Eu não me lembro o horário agora, mas eu acho que era tipo, o jogo era às 4 e tava programado que às 6, depois do jogo, ia ter a estreia do Domingão com o Hulk. Mas era ao vivo ou gravado o Domingão do Hulk? Era ao vivo. Tem umas partes gravadas também. Com umas partes gravadas, exato. É. Daí aconteceu o seguinte, como teve isso, passou ali eles enrolaram, enfim, assim, até contava 50 minutos de narração de não jogo, chegaram constataram que não ia ter jogo mais, e daí a seleção brasileira decidiu pegar o campo ali que tava alugado pra fazer um treino. E daí eu pensei, pô, eles vão mostrar o treino da seleção brasileira então. Mas não, daí eles pararam a transmissão e eles colocaram um círculo de fogo pra passar de filme. E daí eles passaram um círculo de fogo e daí eu pensei, porra, quanto tempo que tem esse filme? Daí eu fui olhar, tipo, mais de 2 horas. E eles fizeram um cut de uma ideia. Eles fizeram um supercut? Isso aí, não, isso aí é comum. Sim. Na Globo fazer. Isso aí é comum na Globo fazer. De 1 hora e 10 de filme. Sempre cota. Aí. Valeu pela informação, porque eu achei que eles iam passar inteiro o filme. Não, é. A Globo é desgraçada nisso aí. Tem muito filme que, tipo, fica maluco no corte deles. Mas eu vi que eles passaram sem propaganda. Isso eu percebi. Porque eu deixei o meu monitor ali ligado na TV, e daí eu fui pra cama jogar no celular e daí eu ficava meio que olhando de canto o filme passando. Mas não só Globo, uma vez tinha esquecido de mim na Record em 30 minutos. Os caras nossa senhora. Cara, como que tá esquecendo de mim em 30 minutos, cara? Só a parte das armadilhas é 30 minutos, velho. Essa foi boa. Teve uma parte gravada do Hulk falando também. Nossa, teve um jogão agora Brasil e Argentina, hein, galera? E agora vamos ver as atrações do Domingão, não sei o que. Bem feito pelo Luciano Hulk, que pau no cu. Nossa, né? Completamente amaldiçoado, bom demais. Cara, eu acho que não tem um brasileiro que torce pelo Luciano Hulk, velho. É, não, tipo, é impossível, é impossível. Você fala assim, ah não, minha avó gosta, sua avó não gosta, sua avó deve estar demente já, sei lá. Não tem um ser humano que gosta do Luciano Huck, cara. Não tem, não tem. As pessoas assistem o programa pra passar raiva. É só isso que elas assistem. Literalmente, tá ligado? O que me chamou atenção na internetosfera dos comentários de televisão é que todo mundo tá pirando com a estreia do Marcos Mion no início da tarde do domingo, que agora, não sei se eles mudaram o nome do programa, se é Caldeirão do Mion, alguma coisa assim. Cara, não é de sábado, é sábado? Tá, então desculpa, eu errei a grade. Sábado. Mas enfim, a galera pirando com a estreia do Marcos Mion e querendo que o Hulk se fudesse da pior forma possível. É, mas a internet é povo criado a Marcos Mion. A gente literalmente, criança, sentava na frente da MTV e o Marcos Mion ficava piada e a gente ficava batendo palma, sabe? Então, não, mas não só é isso, mas um globeiro, Mads. É um povo. O desenvolvimento de desenvolvimento de personagem do Marcos Mion nos últimos anos foi absurdo. Ele teve uma filha especial, eu não sei qual que é o que ela tem, mas daí, tipo, ele criou toda uma vida ao redor disso e criando como é que se chama? Tipo, uma instituição pra prevenir, enfim. E não, ele se tornou um cara super top. Luciano Huck gostaria de ser o Vende que é. E dá pra ver, tipo assim, não nas atitudes dele, mas na postura dele como apresentador. Que ele não parou no tempo, né? Que ele, tipo, ele não é mais aquele moleque. Ele tá sempre se reinventando, né? Ele sempre sempre tenta se crescer no negócio novo. Acho que por isso que o pessoal gosta dele. Galera, antes de a gente ir embora, deixa eu botar um vídeo aqui que eu achei que deve ser interessante de assistir. Já vai fazendo aí o negócio aí, Mads. Porque... Não sei se eu vou deixar, não. Que negócio? Não tem, calibre não tá on. Não, o que nós vamos mandar hoje? Eu tava procurando alguém pra dar raid aqui e não achei ninguém. Pode dar raid... pode dar raid no Snatcher Fox, que acho que tá jogando SMT 3 ou 4. Isso aí, pra quem não sabe, é Ultimate. Acho que é o 3. É o primo dele, na verdade. É o primo. Quem que é? Snatcher Fox. Snatcher...
destruiu aqui. Família Fox. O Mads nem ligou pro comentário da família Fox, caralho. Tô um homem morto por dentro. Tá, eu vou mostrar aqui pra vocês esse vídeo aqui. Mostra. É, porque eu achei que vai ser interessante. Manda um link pra gente. Já que ninguém comprou o meme react, a gente tem que trazer nossos próprios memes aqui. É foda, né? Aqui pra eu tenho que. Vai ter que virar. Vai ter que virar o Casemiro, né? O Casemiro fica aí fazendo react só das coisas, tá bombando, cara. Não, Leandro, eu vi vídeo do Casemiro, eu gostei do vídeo dele. Na hora eu pensei, caralho, é tipo o Rinks. Foda que ele reage a uns vídeos muito lixo. Nossa. Aqueles vídeos da casa lá são muito ruins. Aqueles vídeos de carioca viajando. É uma bosta. Rinks consegue encontrar uns filmes mais interessantes. Vocês têm que me treinar pra saber como que eu vou. Que eu vou reagir e como que eu faço esses reacts. Eu queria só aprender, tipo assim. É, mas como que faz pra não ser bloqueado lá no bagulho? Ué, pô, você abre, bota um overlayzão e foda-se, é isso. Mandei no. Não, pra não ser. É, mas o nosso overlay aqui eu acho que já bloqueou, né, por exemplo. Se você tomar. Não, mas se você toma DMCA, aí você manda o counterclaim, pô, é só isso. Uai, mas aí, é isso que eu só uma coisa que o Casimiro faz, que acho que a gente não faz, é colocar uma marca d'água em cima do vídeo que ele tá mostrando. Pra, isso tipo, é clássico também. E aí, tá. acho que talvez protege, sei lá. Não, acho que não. Acho que ele só tem alguém que manda o counterclaim do DMCA. Se é o que fala do Django no meio da. Esse fala é o... do Django, poderoso. Manda pra gente o link. Vai pedir o meme react do vídeo do Rinks vendendo Schnauzer. Esse é um clássico da internet. Né? Isso é bom. Vira e mexe e volta esse vídeo. Eu não sei por que volta esse vídeo. Tá, é incrível esse vídeo, tem que voltar sempre. Vamos lá, vou dar play aqui no vídeo. Você mandou onde, Rinks? No Telegram. Vi, aí fodeu, porque não tem aqui não. Mandei pra nós, Mads, no Discord. Vomit Dragon. Caralho, spoiler. Pode dar play ou não? Não. No Moderas agora. Desludidos. Ah, mandou já, boa. Mandei no Moderas. Tá, pode go. Pode dar, 3, 2, 1, vai. Welcome to the Lord's House. What can I get for you? Don't waste my time. Esse crouch dele. Esse crouch é perfeito. Need something? Onde no moto dos malucos? Put that away. Nossa, ah, ele deu. Ok, ele tava de crouch, agora ele tá de crouch. Aquela deslizada no peito muito boa. Fantástico. Mano, o maluco esse ele é bom mesmo. O maluco ele anda muito bem, olha. Olha, quer ver, ó, onde que tá? Essa deslizadinha aí foi muito um forte. Não, assim. E andando. O ângulo da cabeça, velho. Da cabeça, só que o corpo tá completamente foda-se, né? É, isso é bem um point também. Muito bom, velho. Puta, eu gostei demais. Vídeo do Cosmos Backstage. Pô, esse é clássico. Isso é muito bom também. Deixa eu ver se encontro aqui rapidinho. Vídeo do Cosmos Backstage é muito engraçado. Tinha mandado no. Em algum lugar onde eu estava. Mikael, eu não vou clicar. Eu não acho ela essa mulher bonita depois que eu vi o vídeo dela. Engolindo macarrão sem mastigar, você já viu esse vídeo? Ai, sim, para, essa mina é péssima, tóxica pra caralho, é cancela. Mandei. Ah, ela tá lambendo, eu abri e ela tá lambendo um negócio, foda-se, então, para. Me arrependi também. Sai, Mikael. Mandei o Cosmos Ferreiro no Moderas. Obrigada. Agora, se ela quisesse lamber umas coisas, eu não tinha problema não. Deixa eu ver o Cosmos. Samanda Horns. Mas ela é esquisita. Mas ela é esquisita demais. Ela é muito esquisita. Não tem jeito. Nossa, ela tá lambendo. Mandar o Cosmos. Ela tá lambendo demais. Caralho, que coisa. Faz a contagem. Peraí. Cosmos. Caralho. Peraí. Não tá uma coisa? 3, 2, 1, vai. Vê na estrela. Não, são de sério. Então, meu Deus, esse stream. A cara dele de maravilhado com a espada é a melhor, velho. Olha isso.
Olha a cara dele de enojado com a espada. Volta, Cosmos. Para de fazer stream 5 da manhã e volta. Pagaram um pau pro quanto Cosmos com cabelo era um ator expressivo. É aquela coisa, ele tá com uma toalha na cabeça, ele não precisa ter cabelo, né? Mas dá pra ver o cabelo ali, ó. Cosmos, ele nem fala comigo mais, nem no Twitter. Começou a namorar, os caras ficam... Frente, né? Fica grosso, pai, pau no cu. Que isso? Que isso? Lixo humano de merda, fracassado. Foi ele que fez live de Magic dia de madrugada? Foi sempre ter jogado no Tissutinho. Todo dia. Pra algum motivo eu achei que era Samuel. Final de semana. Bora, galera, acabou. Vambora, falou. Gente, fé em Deus, muito obrigado. Deu vídeo deixa meu aqui, não vamos botar meu vídeo não, você assiste o vídeo deixa em eu lançar casa, um assunto na. Deixa eu lançar um assunto aqui na despedida? Ah, tá, vou botar. Vocês já aqui, viram no app do Twitter que tem um povo que fica conversando em chat de voz do Twitter? Que é tipo um grupo de chat de voz do Twitter que você clica? Eu nunca consegui entrar. Mas não é esquisito demais, não? Você inventou isso agora. Eu nunca consegui entrar. Como assim inventei isso agora? É verdade. Literalmente existe. Ficou a bolinha roxa lá em cima. É, apareceu junto dos flits, inclusive, que não tem mais. É, sim. Mas. Ah, exatamente esse negócio. É, eu acho absurdo que isso existe após os flits que caras dinamitaram. Acho uma. Não, e tem uns que eu fico vendo aqui que fica tipo 25 pessoas aleatórias conversando entre si. Eu nunca vi isso na minha vida. É um negócio muito maluco. Eu também não. Ah, é que eu uso City Deck, né? Não, mas não tem no computador, é só no celular. É no mobile, meu mobile não tem essas coisas aí, não. É que loucura. Mas é meio estranho mesmo. Isso aí eu vi, eu achei. Não conversem com estranhos na internet. Não conversem. Não conversem com pessoas. Eu vi uma vez, tipo, Gil do Vigor fazendo coisa dessa aí e sei lá. Ah, não, mas aí é tipo, não é o Gil e aí tem duas pessoas que ele conhece e são eles conversando, já tá todo mundo mutado, só ouvindo. Espero que sim. Isso eu já vi. Pô, mas esses assim, que eu vejo, eu fico muito embasbacado. Porque uma galera, vou até clicar aqui, ó, pra ver. É uma galera que com certeza não conhece entre si. Certo? Uhum. Mas que fica entrando pra, tipo, ter alguma coisa pra ouvir uns negócios assim, é muito esquisito. Por exemplo, vou abrir um aqui. Aí tem, tipo, o nome do povo. Tesourinha, Lucas, pijama de bolinha, um gay tranquilo, não porque, três pontinhos. Não é possível, é possível. Isso é normal.